Você acredita no poder de um sonho? Nós acreditamos. E hoje temos mais de 170 mil motivos, número que aumenta todos os dias, para não pensar em parar nenhum segundo. São mais de 170 mil vidas que buscam uma real mudança em suas histórias, que veem na conquista do cargo público a independência e a realização que procuram. Nossa responsabilidade é grande. O Gran Cursos Online carrega uma missão: mudar vidas por meio da educação e da tecnologia, formando profissionais qualificados e qualificadas para servir à sociedade. E essa missão está profundamente ligada ao que fazemos todos os dias. Atuamos com a educação digital e não ensino à distância. Aqui, o aluno está sempre perto de nós e fazemos tudo pensando primeiro nele, pensando em você. Somos absolutamente obcecados, obstinados, determinados, imparáveis em trazer o que há de melhor. Se não existir ainda, nós inventaremos. São mais de 170 mil alunos. A gente tem que levar videoaulas, PDFs, simulados, eventos, todos de qualidade, atendendo à necessidade de cada um. Tem níveis diferentes, formações diferentes, mas a nossa preparação deve levar em conta aquilo que vem sendo cobrado pelas bancas, nem mais nem menos. Sempre atento às atualizações necessárias para a formação do aluno e a preparação adequada para que ele consiga a tão sonhada aprovação em um concurso público. Na construção de uma videoaula, muitas vezes o aluno acredita que a gente chegue no estúdio e aperte o play. Mas a bem da verdade, seja na preparação dos slides, seja na atualização constante da legislação ou da jurisprudência, a gente está ali atento a cada um dos detalhes, perdendo noites de sono, mas sempre voltados à atenção máxima, que é a efetiva preparação e encurtar o caminho até a aprovação. Dentro dos PDFs, o trabalho não é diferente, porque tantas e tantas vezes a gente vê pelo noticiário notícias de atualização do STF, do STJ, e tudo isso precisa ser digerido por nós, mastigado e entregue de uma forma simples e efetiva, garantindo a aprovação de cada um dos nossos alunos. Há mais de 20 anos eu estou dentro do serviço público, eu já passei por cargos diferentes, como de nível médio, de nível superior, e hoje sou juiz de direito. E eu tenho certeza que o nível de exigência das provas significa que o serviço público espera contar com servidores muito bem preparados para bem servir a população. A aprovação em um concurso público não é o final, não é uma reta de chegada, é uma linha de partida. É a partir dali que você vai atuar em prol de toda a sociedade brasileira. Eu também já passei por inúmeras reprovações, e não só eu, como também todos os professores que estamos aqui no Gran, a gente provavelmente já vivenciou muito disso. Na nossa época não tinha essa quantidade de tecnologia, tanto para trazer um excepcional material, quanto para trazer orientação também em relação à forma de estudar. E aqui a gente fica muito feliz de poder compartilhar todas as dores, mas também todas as alegrias de poder construir e trazer excelentes profissionais que vão ajudar a população. Ser revolucionário faz parte do nosso DNA. Democratizamos a preparação para concursos e provas, levando o melhor conteúdo com os melhores professores na mais moderna plataforma tecnológica até os menores municípios do Brasil, dando chance a todos de competir por igual. Somos tão preocupados com inclusão que, muitas vezes, usando apenas um celular, nosso aluno pode transformar a sua vida. Mas, por trás de toda essa tecnologia, temos pessoas intensamente comprometidas com o que fazem. Afinal, no fim do dia, tudo se resume a pessoas cuidando de outras pessoas. São elas que geram números superlativos, difíceis até de dimensionar. Aqui, produzimos e renovamos conteúdo a todo momento. Já são mais de 108 mil videoaulas, 30 mil livros digitais em PDF e mais de 1,3 milhão de questões. Tudo organizado em mais de 24 mil cursos online para concursos públicos e provas, fazendo do Gran Cursos Online o ecossistema de preparação mais completo e 100% focado no edital. Além disso, somos a única empresa do mercado que usa inteligência artificial para acelerar a aprendizagem e promover a inclusão social. Estamos apenas começando. Em 2016, nós saímos de uma sala em que mal cabiam 25 pessoas para hoje ocupar diversos andares, um dos maiores e mais modernos prédios do centro de Brasília. Já são mais de 470 colaboradores, 520 professores, centenas de parceiros pelo mundo, em mais de 8 anos dedicados à aprovação de alunos em todo o Brasil, nos mais variados cargos e carreiras, como magistratura, tribunais, polícia, fiscal, saúde, educação, além de provas como OAB, CFC, residências e muito mais. Com a assinatura ilimitada 6.0, o nosso aluno tem tudo o que precisa em um único lugar. Conteúdo de ponta, mentorias e ferramentas de organização de estudos. E agora, em 2021, nossos alunos têm acesso a 4 aplicativos. O app Gran Cursos Online, que permite acesso à plataforma e aos PDFs e videoaulas. O app Gran Cursos Questões, com a possibilidade de resolver questões sem internet. O app Gran Audiobooks, que contém mais de 13.000 cursos de todas as carreiras, exame de ordem e leis secas em áudio. E o app Gran Gerenciador de Estudos, para você ter o controle total do seu tempo e do seu desempenho. E somos a única empresa também com aplicativo para televisão e para desktop. Temos a melhor tecnologia e tudo o que você precisa para passar em um concurso público em um único lugar. O estudo é transformador, a tecnologia é transformadora. Por onde passam, mudam o que ali estava e o que ali estará. E nós enxergamos isso diariamente, a cada depoimento que recebemos, a cada abraço forte em aulões de véspera, nos resultados das provas homologadas. Não há sensação melhor do que ver que um sonho se concretizou, que o nosso dever foi cumprido, que um processo de transformação ocorreu e mudou uma história por completo. É por isso que nada vai nos parar, nada vai nos desmotivar. Ajudar você é uma honra que merece toda a nossa garra. A minha história ela começou em 2019, quando eu fiquei desempregado e realmente decidi estudar para concursos. Só que eu estava meio perdido sem saber para qual concurso estudar. Além disso, eu não tinha muito dinheiro. E se eu mudasse de ideia ou errasse na minha escolha, eu não teria mais dinheiro para comprar outro curso ou tentar outra coisa. Foi aí que eu conheci o Gran Cursos Online, os professores e a assinatura ilimitada. Pagar um valor justo por mês e ter acesso a todo o conteúdo e apoio necessário para realizar o meu sonho me fez ter mais segurança na minha escolha de qual carreira eu realmente queria seguir. Eu sei que eu tenho que fazer a minha parte, mas saber que o Gran também está comprometido com a minha aprovação, isso me deixa ainda mais seguro. Eu larguei tudo. Eu não me encontrava na iniciativa privada. Mesmo tendo um bom salário, sabe, eu me organizei financeiramente. E aí eu decidi parar de trabalhar e só estudar durante um ano. Isso foi ali em 2017. Mas não deu muito certo. No meio do caminho, as contas em casa começaram a apertar. E aí eu fiquei com muito medo de não ser aprovada. E aí eu tive que engavetar esse sonho e voltar para o mercado de trabalho. Ali no final de 2018, eu conheci a plataforma do Gran e a assinatura ilimitada também. E aí eu percebi que dava para tentar de novo, sabe? Então eu me organizei e eu já não podia deixar de trabalhar, mas eu percebi que pelo online eu ia conseguir me planejar os meus estudos e dessa vez ia dar certo. E aí eu comecei do zero mesmo, mas com o apoio e com o cuidado que eu nunca tive antes. É online, mas parece que eles estão do meu lado o tempo todo. A assinatura ilimitada ela é completa, videoaula, PDF, questões, os aplicativos também, muita coisa exclusiva e com excelente conteúdo. Eu sinto a responsabilidade deles com a minha aprovação e eu também estou fazendo a minha parte. Nosso compromisso com a educação digital é o que move o coração da nossa empresa. É o combustível que nos faz continuar a busca por oferecer ferramentas ainda mais inovadoras e conteúdos de excelência para todos que buscam um futuro melhor. O que fazemos todos os dias permite que milhares de alunos alcancem a realização e o sucesso. Aqui, todo mundo pode. O que é impossível para você? Você tem um sonho que algumas vezes parece ficar mais distante? Para você é possível ou impossível ter uma vida com liberdade financeira, ter o emprego dos sonhos e com um propósito de ajudar seu país e sua comunidade? Para muitos, isso é impossível, ou ao menos parece ser. No dia 3 de janeiro de 2022, lançaremos a assinatura ilimitada 7.0 com o maior combo de novidades que você já viu no mercado. Vamos reinventar a educação brasileira, vamos dar concretude ao que parecia impossível. Não deixe de se inscrever, de compartilhar com quem você também quer que mude de vida e de ativar todos os lembretes para não perder nenhum minuto. Combinado? Até lá! Olá, amante da língua portuguesa, amante do vernáculo, seja bem-vindo mais uma vez ao Gran Cursos Online. Meu nome é Fernando Moura, estou aqui para comentar com você o nosso segundo simulado TCE Santa Catarina. Uma vaga já está garantida para você. Como esta aula está sendo gravada, eu não terei condições de interagir com você, mas relaxe, explicarei tudo com bastante cuidado. O professor está com terçol de um lado, está com hematomazinho de outro lado, mas tudo bem, tudo faz parte do processo. É ou não é? Quero que você venha comigo entender a linguagem do Cebraspe, que executará a sua prova. Partirá sempre da realidade textual e você precisará evidenciar que tem muitas habilidades internalizadas, porque texto é detalhe muito sério. Então venha comigo, por favor, à tela, nosso segundo simulado TCE Santa Catarina. Meu nome é Fernando Moura e meu Instagram é Fernando Moura FT. Então você tem agora 8 questões e o seu objetivo é acertar as 8 questões. Qual é o ponto de partida do Cebraspe, Fernando? É sempre o texto. E veja bem que você tem um texto cuja temática é bastante importante. Mas eu quero realçar dois detalhes. Detalhe 1. Geralmente, os textos apresentados pelo examinador não apresentam o título, porque título corresponde ao que nós chamamos de arquilexema ou ideia núcleo de todo o texto. Você precisa reparar, esse é o segundo detalhe, a nota de referência do texto. Nunca ignore, e você vai ver a importância de observar isso aí, ó. Veja bem que nós temos aqui um texto de Carlos Henrique Machado e o Baldo César Baltazar. A reforma tributária como instrumento de efetivação da justiça distributiva, uma abordagem histórica. Então, são escritores aí de Florianópolis, Santa Catarina, e nós temos aí um texto de 2017 com adaptações. Então veja que também isso é muito importante, porque o texto evidencia um ponto de vista com base no tempo de quem redige, 2017. Então veja bem, reforma tributária, instrumento de efetivação da justiça distributiva. E nós vamos verificar de que maneira essas ideias são reiteradas ou reforçadas durante o texto, para que você não delimite a temática de maneira errada. Muito cuidado com isso aí. Então vamos lá. O primeiro parágrafo diz o seguinte: atualmente no Brasil, tá? Atualmente quando ele redigiu, tá? Ou melhor, quando eles redigiram. Então isso aqui é idêntico. As coisas podem não ter mudado, é ou não é? Especialmente quando falamos da realidade brasileira. Mas vamos lá. Atualmente, é tempo de quem redige, tá? Atualmente, no Brasil, a temática da reforma tributária, já estamos aqui reiterando ou reforçando esse detalhe da nota de referência, tem sido cada vez mais recorrente, sobretudo quando o assunto em pauta é o sistema tributário nacional. Tá. Entretanto, elemento de coesão sequencial, que traduz a ideia de adversidade, malgrado existam, cuidado com esse elemento malgrado que você não usa muito. Só para lembrar, malgrado aqui tem valor de embora. Embora existam algumas propostas de reformulação tributária, do sistema tributário, isso reitera ou reforça, reforma, pendentes no Congresso Nacional, é ainda flagrante a desídia, cuidado, vocabulário é sempre coisa muito séria, a desídia dos legisladores ordinários no enfrentamento, e eu colocaria aqui também, e no avanço do problema, o que transforma, olha aí, ó, Então ainda é flagrante a desídia dos legisladores ordinários no enfrentamento e no avanço do problema, o que transforma a mera letargia política. Então você está entendendo também o que ele quer dizer com desídia, e daqui a pouco o examinador questionará esse detalhe. Se é um detalhe que o Cebraspe cobra também em prova, é vocabulário. Bom léxico internalizado. Então você tem duas palavras aqui importantes, interessantes. Desídia e o que? Letargia. Num problema o qual, olha aí, este case está retomando um problema que se agrava constantemente e corporifica as desigualdades sociais. Lembre-se de que a reforma é um instrumento de efetivação da justiça distributiva. E veja aí o que se percebe na realidade: um contexto de desigualdades sociais e o chamado custo Brasil. Por isso, ladeada aí pelo rearranjo do sistema político, a reforma tributária tem sido frequentemente invocada e simbolizada como a solução ou a mitigação de muitas das mazelas da sociedade brasileira. Ele reitera ou reforça na atualidade. Percebeu bem a temática? Porque daqui a pouco o examinador também questionará isso a você. Então, os nossos simulados treinam as habilidades que estão historicamente presentes nas provas elaboradas pelo órgão executor do seu concurso. Então, venha comigo. Vamos ver o próximo parágrafo. A causalidade, é bom recurso de consistência expositiva. A causalidade entre tributação e bem comum. O que quer dizer isso aí? Relação de causalidade é aquela que se baseia em causa e o que, por favor? Consequência. Causa e efeito. Consequência, efeito. Então veja que essa relação aqui é muito importante. Tributação e bem comum. Numa perspectiva até aristotélica. Relação de causalidade sempre foi uma constante histórica, evoluindo tão somente a própria concepção de bem comum a justificar a tributação. Quer dizer, o bem comum tem como justificativa a tributação, ou a tributação tem como objetivo o bem comum. Bem como os métodos, então, essa relação, né, entre tributação e bem comum. Tá? O que justifica a tributação? O bem comum, claro. Né, para promover o bem comum, bem como os métodos de imposição e arrecadação fiscal. Durante a antiguidade, já houve tempos nos quais, e este aqui está retomando tempos, os estados obtinham seus recursos, os recursos dos estados aqui, ó, por meio de hostilidades e guerras, o que exigia, então, obter recursos por meio de hostilidades e guerras. Então veja bem que esse o quê retoma toda essa oração aqui, ó. Obter recursos por meio de hostilidades e guerras, o que exigia reparações patrimoniais dos perdedores em consequência das despesas havidas com os combates. Então percebe que às vezes eu uso um elemento de coesão para retomar uma oração inteira. Por isso que nós chamamos esse elemento de elemento vicário. Tudo que você usa para retomar uma oração inteira tem função vicária. Então lembre-se de que vicário substitui oração. Então lembre-se de que isso aqui é vicário, que isso esteve na prova, por exemplo, para consultor da Câmara. Vai que aparece lá também na prova do Tribunal de Contas de Santa Catarina. Deus me livre. Então vicário substitui oração. Deus me livre não saber o que é vicário. Vicário, segundo a nossa gramática latina, substitui oração. Então eles obtinham os recursos por meio de hostilidades e guerras, e isso exigia reparações patrimoniais dos perdedores em consequência das despesas havidas com os combates, com as guerras. Em épocas mais recentes fazendo referência ao tempo em que os redatores estão, isso é deítico, as cobranças mantiveram-se atreladas essencialmente ao poder tirano dos soberanos. E veja que quem redigiu aqui até personificou os soberanos, utilizando aqui inicial maiúscula. exigidas aí sobre uma parcela da produção de seus súditos, dos súditos desses soberanos. De novo, atualmente, Deitico, é por meio dos tributos que os estados modernos, tributos, tributação, bem comum, lembre-se dessa relação de causalidade, exigem do seu povo os recursos necessários para aplicá-los, aplicar esses recursos em serviços públicos, ótimo, bem comum, e buscar as melhorias sociais, bem comum, assim suportando os gastos contraídos em nome da coletividade, bem comum. Diversas expressões que estão no mesmo campo semântico, campos semânticos, coesão lexical, tudo isso faz parte desse processo de reiteração da ideia nuclear do texto. Quer ver? Volte comigo e veja mais, veja mais. Significa dizer, pois, daqui a pouco você vai me dizer qual é a carga semântica desse elemento de coesão que está aqui entre vírgulas depois do verbo. Significa dizer, pois, que os tributos são, e sempre foram, expressão clara de poder. Portanto, concluindo o texto, ó, é necessário buscar por meio de uma reforma tributária as alternativas para melhor efetivação dos direitos fundamentais. Reiterando, reforçando então, essa justiça distributiva tão relacionada ao bem comum, tão relacionada à coletividade. Bom demais, Fernando, o texto. Agora é só gabaritar as questões. Veja, então, a primeira questão. Julgue os itens a seguir com base nas ideias e nos aspectos linguísticos do texto. Sei tudo sobre as ideias e domino, Fernando, os níveis estruturais da nossa língua. Quando ele diz aspectos linguísticos, Gênio, ele vai especialmente cobrar o padrão culto da língua portuguesa. Sei tudo, Fernando, do padrão culto da língua portuguesa. O item 1 é perigoso. O tema central do texto é a importância do sistema tributário brasileiro para o bem comum na sociedade brasileira. O tema central do texto é a importância do sistema tributário. A importância do sistema tributário? Veja bem que a temática é a reforma tributária. No contexto do sistema tributário nacional, como solução aí de muitos problemas brasileiros. E veja que ele fecha o texto, ou melhor, eles, os autores, fecham o texto, dizendo que é necessário buscar, por meio de uma reforma tributária, alternativas para melhor efetivação dos direitos fundamentais. Aqui eu não tenho. Aqui eu tenho a importância do sistema tributário brasileiro, não, da reforma tributária para garantir o bem comum, para efetivar direitos fundamentais. Então não é do sistema tributário, não. É da reforma do sistema tributário. A ideia de reforma não está presente nessa afirmação. Por isso que o primeiro item já é o quê, por favor? Errado. Muito, muito cuidado com as ideias reiteradas ou reforçadas por quem redige. Faça gestos positivos, por favor. O item 1 está errado. Vamos ao item 2. De acordo com o segundo parágrafo... Ah, já está amarrado aqui. Causalidade entre tributação e bem comum, já no tópico frasal. E veja que isso é desenvolvido durante o parágrafo. O que legitima, o que justifica a tributação é o bem comum, relação de causalidade. O que legitima, o que justifica a tributação, causa, é o bem comum, a consequência. Muito bem. E isso evidencia a relação de causalidade entre um e outro. Então, a tributação tem como consequência o bem comum, por que não? Tá? É isso que se espera realmente de um sistema tributário justo, que traga como consequência o bem comum, tá? Alguém pode até... então, esse item aqui está o quê, por favor? Certíssimo, porque isso é recurso de consistência expositiva. Seja essa exposição informativa, seja essa exposição argumentativa. E quem redige argumenta de forma favorável à reforma, já que ela trará consequências positivas para a coletividade. Então essa relação de causalidade está muito clara para nós. É ou não é? Então esse item 2 está certíssimo, Nandinho. Beleza. Vamos ao 3. O emprego de existam no modo subjuntivo é exigência, então faltou aqui, né, do conectivo sequencial malgrado. Então é claro que quando você vai ao texto, eu dei até essa dica, malgrado existam algumas propostas. Embora existam algumas propostas. É o seguinte, gente, quando você usa a conjunção, então malgrado, embora, não obstante, muito cuidado também com a forma, muito cuidado com a forma conquanto, porque conquanto também tem valor concessivo. E você não pode confundir com porquanto, que tem valor causal ou explicativo. Então, essas conjunções, e aqui eu tenho uma locução conjuntiva, então essas conjunções vão exigir conjunções concessivas, vão exigir sim o verbo no modo subjuntivo. Existam. Veja que está no presente do subjuntivo, ó. Embora existem não, embora existam elementos. Então, ótimo, eu terei de usar o verbo no modo subjuntivo. Mas atenção, se eu substituir embora por apesar de, locução prepositiva, a despeito de, como esteve na prova do TJ-DFT, ó, a despeito de, muito cuidado, em que pese a, que são locuções prepositivas, ó, em que pese a, e essa preposição a na locução em que pese a é uma preposição opcional, então você tem aqui, ó, locuções prepositivas terminam com preposição. Locuções prepositivas concessivas. Você terá de ajustar o verbo. Apesar de existam ou não, apesar de existirem, tá? Então você terá de usar um infinitivo flexionado, porque existam aqui está concordando com o sujeito, que é um detalhe interessante que você vai ter de observar. Então você terá de usar o verbo agora no infinitivo ao empregar essas locuções prepositivas, concessivas, detalhe exaustivamente cobrado pelo Cebraspe. Mas você, pessoa insuportável, jamais errará isso aí. É ou não é? Então venha comigo perceber a questão número 4. Algumas propostas de reformulação tributária pendentes no Congresso Nacional é complemento verbal direto de existam. Não. Então veja bem, embora existam algumas propostas, este verbo está no plural existam, exatamente para concordar com algumas propostas. Algumas propostas. Isso aqui não é objeto direto não, gênio. Algumas propostas existam. Isso aqui é sujeito. E veja bem que o sujeito aqui está posposto. É um sujeito posposto. Por isso que esse item é errado. E o item anterior é um item, graças a Deus, o quê? Certinho. Então veja que existam está no modo subjuntivo, concordando com o sujeito posposto. E esse subjuntivo foi exigido por causa do emprego do conectivo concessivo malgrado, que tem valor de embora, não obstante, conquanto, posto que, mesmo que, ainda que, e tantos outros conectivos concessivos. Ah, objeto direto, complemento verbal direto, isso aqui é um sujeito posposto, por isso que o verbo está no plural. Testando o seu vocabulário, desídia está no mesmo campo semântico de desleixo, de negligência, sim, de desleixo, de negligência aí com certeza, não é isso, ó, desídia dos legisladores ordinários no enfrentamento e no avanço do problema, o que transforma essa negligência, essa mera letargia política num problema. Então, ideias que vão se reforçando também durante o texto. Por isso que esse item é certo, gênio. É certíssimo, graças a Deus. Agora, atenção, esse 6 é interessante. O termo, como solução de muitas das mazelas da sociedade brasileira, tem função predicativa. E tem idêntico a vários já propostos aí pelo Cebraspe. Ele adora cobrar, o examinador, a função predicativa. Quando você vai ao texto, gênio, rapidamente aqui comigo, olha só. A reforma tributária tem sido invocada e simbolizada. Então veja bem que isso aqui é voz passiva. Tem sido invocada e tem sido simbolizada. Quem ou o que? A reforma tributária. Está aqui o seu sujeito. E aqui você tem a voz passiva. Tem a voz passiva. Veja bem que eu poderia ter colocado aqui um adjetivo, ó. A reforma tributária tem sido frequentemente invocada e simbolizada como necessária, como importante, como fundamental. Mas, gênio, a função predicativa não é exercida somente pelo adjetivo. Ela também pode ser exercida pelo substantivo ou por qualquer palavra com função substantiva, desde que você esteja aqui com a intenção de caracterizar no predicado o sujeito, como aconteceu aqui. Porque você sabe que nós temos o predicativo do sujeito e o predicativo do objeto. E nesse caso, é predicativo do sujeito. Volte comigo. Você está dizendo que a reforma tributária é solução de muitas das mazelas da sociedade brasileira na atualidade. Então você está usando isso aqui com essa função predicativa. Está no predicado caracterizando o sujeito. E numa estrutura de voz passiva. Isso aqui recebe o nome de predicativo do sujeito. Predicativo do sujeito. Então muito cuidado com isso aí, porque o item aqui, graças a Deus, é um item certo. No item 7, nós temos o seguinte. Em atualmente, é por meio de tributos que os estados modernos exigem do seu povo os recursos necessários para aplicá-los em serviços públicos. A palavra aqui é pronome relativo e retoma tributos. Aí o outro candidato acha lindo, porque ele pensa assim, ó, é por meio de tributos os quais. Bom, se você substituir este que por os quais com o intuito de retomar tributos, você terá o seguinte: tributos, os estados modernos exigem do seu povo os recursos. Ué, tributos, os estados modernos exigem do seu povo os recursos? Isso ficou lógico, gênio? Então veja bem que essa estrutura não ficou coerente, não ficou lógica. Uma dica, tire o é e tire o que? Por meio dos tributos, os estados modernos exigem do seu povo os recursos necessários. Se você quiser, você poderá colocar esse é aqui com o que, ó? Por meio de tributos é que os estados modernos exigem do seu povo os recursos necessários. Isso aqui, gênio, tem o objetivo de realçar esse adjunto adverbial de meio, por meio dos tributos. Você está usando o é e o que para realçar esse adjunto adverbial. Nada disso. Esse que aqui é partícula expletiva ou de realce e não retoma tributos. Partícula expletiva ou de realce. Sem função morfossintática, mas com função semântica. Partícula expletiva ou de realce, com a função de realçar esse adjunto adverbial de meio. Por isso que esse item é errado. E atenção, hein? Significa dizer, pois, significa dizer, portanto, cuidado, porque o conectivo pois, antes do verbo, tem valor explicativo. Mas depois do verbo, atenção, tem valor conclusivo. Traduz a ideia de explicação, não. Traduz a ideia de conclusão. Muito cuidado, porque o conectivo pois, pode ter valor de, portanto, vai depender do contexto. Significa dizer pois, significa dizer portanto. Então tem valor de conclusão. Percebeu? Faça gestos positivos, por favor. Simulado bom, dará tudo certo. Logo, logo faremos mais simulados interessantes. Rumo à nomeação, rumo ao sucesso. Forte abraço. Tchau, tchau. Olá pessoal, tudo bem? Prazer estar aqui com vocês novamente, professor Marcelo Aragão, professor de Auditoria Governamental e Controle Externo. Estou aqui com vocês hoje para comentarmos a solução, das questões do segundo simulado para o Tribunal de Contas de Santa Catarina, Auditoria Governamental, Compliance, Gestão de Riscos e Governança, uma disciplina, e também as questões de controle externo da administração pública. Tudo bem? Então vamos lá, vamos às questões, começando pelas questões de auditoria governamental, compliance, gestão de riscos e governança. Pelo que eu percebi aqui, vocês sabem, só tivemos questões de auditoria governamental, não tivemos nenhuma questão do compliance ou programas de integridade na administração pública, gestão de riscos e governança. Vamos lá, vamos à primeira questão, questão 1. A matriz de planejamento é o documento que orienta o desenvolvimento dos trabalhos de auditoria com base nos riscos identificados. A auditoria, pessoal, é sempre um processo baseado em risco, em função de situações, fatores internos e externos que possam afetar negativamente ou adversamente os objetivos de uma organização. O auditor identifica esses riscos, avalia em termos de probabilidade e impacto e define uma resposta adequada a esses riscos avaliados. E essas respostas são definidas em termos de natureza, oportunidade, extensão, profundidade dos procedimentos de auditoria, chamado escopo, que vai estar na matriz de planejamento, que nos tribunais de contas é o programa de auditoria, vamos chamar assim, que contém ali os procedimentos detalhados. Ok? Essa matriz de planejamento é utilizada não apenas como um roteiro detalhado dos procedimentos, que serão efetivados pelos auditores e servidores responsáveis pela auditoria, mas também como uma etapa de pesquisa e estudo dos assuntos a serem abordados em cada auditoria. Pessoal, a primeira questão está certa, gabarito certo, conceitua, define a importância, as características da matriz de planejamento, que é um documento elaborado na etapa de planejamento das auditorias governamentais. Vamos à segunda questão. Achado de auditoria é qualquer fato significativo, relevante, não existem achados irrelevantes, digno, portanto, de relato pelo auditor. O auditor vai desenvolvê-lo na matriz de achados e depois levá-lo para relatório. Os achados são constituídos de 4 atributos. Vamos ver se são esses mesmo, está correto? A situação encontrada ou a condição, perfeito. O critério, aquilo que deveria ter sido encontrado. A causa, a razão pela qual houve alguma não conformidade, a diferença entre a situação encontrada e o critério, e o efeito, que é o impacto no objeto auditado do achado de auditoria. Esse efeito pode ser potencial ou efetivo. O efeito do achado de auditoria pode ser entendido como uma explicação possível para o desvio entre o critério referencial, a não conformidade, né, e a realidade constatada pelo auditor. Ora, qual foi a pegadinha aqui, pessoal? Efeito, né? Veja bem, o que explica o possível desvio entre o critério e o que foi constatado, a situação encontrada pelo auditor, não é o efeito, e sim a causa, que é o mais difícil em auditoria, né? Identificar a real causa de uma determinada não conformidade, impropriedade ou irregularidade, enfim. Por isso, o gabarito da questão número 2 é errado. Detalhe, né? Vamos seguir. Questão número 3, evidências de auditoria, palavra-chave em auditoria, né? Boa parte do que o auditor faz durante o processo de auditoria gira em torno, né, dessa palavra que é evidência, né, evidência, informação, prova que o auditor tem que obter para chegar a um grau razoável de convencimento, para fundamentar as suas conclusões, a sua opinião. Evidência de auditoria é o conjunto dos fatos comprovados, suficientes, competentes e pertinentes. E, por definição, mais consistentes que os achados em função de determinadas características. Uma dessas características refere-se à suficiência. O que é a suficiência? Suficiência tem a ver com a quantidade de informação obtida pelo auditor para chegar a um grau razoável de convencimento e levar, inclusive, a terceiros. Um outro auditor experiente chegaria a mesmas conclusões a que chegou, né, a equipe examinando ali as evidências. Então, uma dessas características refere à suficiência, que pode ser conceituada como a credibilidade e o suporte à conclusão do auditor. Pessoal, credibilidade está mais relacionada a um outro requisito, né, da evidência, que não é a suficiência em si, e sim a validade, evidência válida, aquela que dá suporte, né, à conclusão, aquela que o auditor pode utilizar, ela tem credibilidade, é idônea, enfim, é válida então para ser utilizada para sustentar, fundamentar os achados e as conclusões. Por essa razão, gabarito da questão número 3, gabarito errado. Questão número 4, a evidência, mais uma de evidência, né? A evidência de auditoria engloba, compreende tanto a informação que respalda e corrobora as manifestações, afirmações da administração da entidade. Esse é o melhor dos mundos, né? Quando o auditor obtém evidência de que aquilo que a administração afirma nos seus relatórios, nas suas demonstrações, nas suas contas, está correto, adequado, né? Então, corrobora, ou então, quanto à informação que as contradiz. O auditor obtém uma evidência, uma informação que contradiz, né? Contraria aquilo que a administração afirma nos seus relatórios, nas suas demonstrações contábeis. Perfeito. A questão foi elaborada com base na NBCTA 500, que é a norma de evidência em auditoria de demonstrações financeiras. Por isso, o gabarito da questão número 4, gabarito certo. Questão número 5, a documentação de auditoria, também conhecida como papéis de trabalho, constitui o suporte do trabalho desenvolvido pelo auditor, contendo o registro de todas as informações utilizadas, das verificações a que procedeu e das conclusões a que chegou o auditor, independente da forma, do meio físico ou das características intrínsecas ou extrínsecas, né, dessa documentação, desses papéis de trabalho. Então, a documentação, pessoal, também comumente, né, denominada de papéis de trabalho, ela dá o suporte para o trabalho desenvolvido pelo auditor. O auditor tem que documentar aquilo que ele realizou, os procedimentos e testes de auditoria, né, as evidências obtidas em relação a eventuais achados de auditoria. Então, a questão número 5 conceitua, né, caracteriza corretamente a documentação de auditoria e os papéis de trabalho. Gabarito certo. Questão número 6, com a finalidade de manter a independência dos trabalhos de auditoria, as informações acerca do objeto da auditoria devem ser obtidas pelo auditor com a colaboração estreita da administração do órgão ou projeto a ser auditado. Ora, essa colaboração, pessoal, sempre é possível em qualquer tipo de auditoria, mas ela está muito presente, há uma necessidade, eu diria, dessa colaboração, dessa participação do administrador, da administração da entidade auditada, em uma auditoria operacional, cujo objetivo é avaliar, mensurar o desempenho, os resultados alcançados por determinado objeto e ter ali a possibilidade de aperfeiçoar a gestão pública, né? Contribuir com melhorias, aperfeiçoamentos, mas não daqueles encarregados pela sua governança. Estava indo bem, né? Ora, tanto a administração quanto os responsáveis pela governança, vamos aqui falar um pouquinho com vocês, né? Estou só aqui nos slides, tanto a administração da entidade, né? A diretoria executiva, o titular do órgão, entidade, de uma autarquia, de uma fundação, diretor-geral, quanto os responsáveis pela governança, que tem um papel mais de supervisão, né? De estratégias, comitês, vamos dizer assim, um conselho de administração, um comitê de governança, um conselho deliberativo de um fundo, enfim, tanto os responsáveis pela administração quanto os responsáveis pela governança têm uma interação importante com os auditores. Então, tanto a administração quanto a governança podem ajudar o auditor na aplicação dos seus procedimentos, né? Na aplicação ali das dinâmicas, das técnicas e metodologias utilizadas ao longo do trabalho, no curso do trabalho de auditoria, para que o auditor possa obter evidências de auditoria válida, suficiente, relevante, adequada, enfim, para sustentar a sua, os achados, fundamentar os achados e fundamentar a sua opinião, as suas conclusões. Ok? Então, voltando ali na questão número 6, a pegadinha foi aqui no final, né, pessoal? Mas não está aqui na negativa, né? Mas não se espera essa colaboração dos encarregados pela governança, por isso o gabarito desse item, dessa questão número 6, gabarito errado. 7. De maneira geral, na realização de uma auditoria, o trabalho de campo, quando o auditor vai a campo, se apresenta, né, a administração do órgão, entidade, auditado, e vai aplicar os procedimentos em busca das evidências, também conhecido, né, como fase de execução em si da auditoria, deverá ser realizado por equipe distinta daquela encarregada do planejamento e do levantamento preliminar correspondente a essa auditoria, a fim de garantir o controle de qualidade do processo. Ora, pessoal, que pegadinha, né? Eu sempre digo, em sala de aula, nos cursos, né, nas aulas que eu ministro, que prova estilo certo errado do Cebraspe, CESP, geralmente o erro não está no pode, no deve. Porém, né, a professora Ellen, quando elaborou essa questão aqui para o simulado, ela provavelmente pensou numa, vamos dizer assim, no estilo que mais recentemente o Cebraspe tem adotado, de elaborar uma ou outra questão, um item, né, no estilo certo e errado, que o erro está no pode e no deve. Né? É bom que se diga, né, que grande parte das normas de auditoria hoje em dia, elas têm comandos mais assertivos, né? No sentido do auditor deve realizar tal procedimento, enfim, por exemplo, a amostragem seria um pode, porque a amostragem não é de utilização obrigatória à auditoria, a depender de uma série de circunstâncias. Mas aqui a pegadinha estava no pode e no deve, ok? E olha, vamos matar na lógica? Veja bem, o que o item está dizendo? Que em qualquer auditoria, tá? Quem fez, a equipe que participou do planejamento, né, da identificação dos riscos, da definição da estratégia, da elaboração, né, dos procedimentos de auditoria como resposta ao risco avaliado, elaboração da matriz de planejamento do programa de auditoria, não deve ser a mesma equipe, né, que vai realizar o trabalho. Deixa eu voltar aqui, vamos ver se é isso mesmo. De maneira geral, na realização de uma auditoria, trabalho de campo, também conhecido como fase de execução, deverá ser realizado por equipe distinta, é isso mesmo, é o deve aqui, ó, esse deve aqui que está mal empregado. Ora, sempre haverá uma equipe distinta daquela que planejou para realizar a execução. Daria para matar na lógica, né? Voltar aqui com vocês, daria para matar na lógica. Por quê? Por que que sempre, em qualquer auditoria, você aí tem uma equipe que planeja, tem uma equipe que executa? Ora, você pode, eventualmente, a depender da complexidade do trabalho de auditoria, você tem uma equipe que planeja, uma equipe que executa. Agora, há uma orientação, né, como uma boa prática no meio da auditoria, isso está, se eu não me engano, na norma de auditoria governamental, nas NAGs, né, também consagradas na NBASP, né, normas brasileiras de auditoria do setor público, que pelo menos uma pessoa, um membro da equipe que planejou o trabalho, deva participar da fase de execução, para não se perder esse conhecimento, né, obtido durante a fase de planejamento. Então você não tem nenhum comando normativo, né, de que deve-se em cada trabalho de auditoria, quem planejou deve ser diferente de quem executou. Por isso, você já percebeu que o gabarito da questão número 7, gabarito errado. Vamos à oitava e última questão aqui de auditoria governamental. Questão número 8. O risco de detecção, um dos elementos de risco de auditoria, né? Lembra, o risco de auditoria, que é a probabilidade do auditor emitir uma opinião, uma conclusão inadequada perante o objeto, ele se divide, né, se compõe do risco inerente, que é intrínseco, né, depende da natureza da área do processo auditado, o risco de controle, do controle interno mantido pela administração não conseguir prevenir ou detectar tempestivamente uma eventual irregularidade, impropriedade, não conformidade, e o chamado risco de detecção, que é a possibilidade do auditor não vir a constatar, detectar eventual distorção, irregularidade, impropriedade, quando aplica os seus procedimentos, os seus testes de auditoria. Então vamos lá. O risco de detecção refere-se à possibilidade, à probabilidade, né, sempre o conceito de risco, de o auditor errar na realização dos seus procedimentos durante a realização dos trabalhos de auditoria. Planejou mal, executou mal, né, não vai conseguir, então, vir a detectar, constatar eventuais irregularidades e, com isso, vai incorrer no risco de auditoria, não vai conseguir modificar o seu parecer, a sua opinião e apresentar uma opinião, parecer, um relatório inadequado perante um objeto que apresenta irregularidades, distorções relevantes. Bom, o risco de amostragem, por sua vez, refere-se à probabilidade de a amostra não ser representativa do todo avaliado pelo auditor na realização dos procedimentos, né? O auditor chegaria a uma conclusão diferente da que ele chegou examinando a amostra se ele examinasse a população como um todo, né? Submetesse a população ao mesmo procedimento que ele aplicou na amostra, certo? Nesse sentido, quando os trabalhos de auditoria são realizados com base em métodos estatísticos, o risco de detecção se converte em risco de amostragem. Ora, o risco de detecção, que é a possibilidade do auditor não vir a detectar, né, distorções relevantes quando aplica os seus procedimentos, planeja e executa a auditoria, quando está se utilizando a amostragem, é chamado também de risco de amostragem, né, que é a possibilidade do auditor errar ao aplicar os seus procedimentos, seja utilizando a amostragem ou não a amostragem. Quando não se utiliza a amostragem, é chamado risco de detecção. Quando está se utilizando a amostragem e auditoria, chama-se risco de amostragem. Gabarito certo. Questão aqui interessante, a questão número 8. Gabarito certo. Bom, vamos agora às questões de controle externo da administração pública. Pessoal, vamos lá? Primeira questão. Ao tratar da fiscalização contábil, financeira, orçamentária e patrimonial, faltou operacional, né? Mas só porque faltou operacional não está errado, né? Para ficar completo seria, a fiscalização será contábil, financeira, orçamentária, patrimonial e operacional dos recursos da União. A Constituição Federal dispõe expressamente que qualquer cidadão, partido político, associação ou sindicato, são quatro legitimados, são parte legítima para, na forma da lei, perfeito, denunciar eventuais irregularidades ou ilegalidade perante o Tribunal de Contas da União. Então a questão trata, né, dessa função de ouvidoria dos tribunais de contas de eventualmente receber essas denúncias, né, ter que apurar essas denúncias apresentadas por cidadão, partido político, associação ou sindicato gabarito, certo? Questão número 2, pode-se observar que, de acordo com a Constituição Federal de 88, o controle externo dos atos da administração pública a cargo dos tribunais de contas foi significativamente aumentado, admitindo-se não só a fiscalização contábil, financeira, orçamentária e patrimonial, mas também a grande novidade, o fortalecimento, né, da fiscalização da auditoria operacional. Quanto à legalidade, né, cumprimento de leis, normas, atendimento ao interesse público, legitimidade, economicidade, a minimização dos custos sem prejuízo à qualidade, aplicação de subvenções, transferência de recursos para entidades privadas com ou sem fins lucrativos e renúncia de receita, os incentivos tributários, fiscais, creditícios, enfim, perfeito. Acerca do controle externo exercido pelos tribunais de contas, é correto afirmar que o exame da eficiência, vamos ver se o conceito é esse mesmo, está correto, compreende a minimização dos custos dos recursos utilizados na consecução de uma atividade sem comprometimento dos padrões de qualidade. Não, qual é esse conceito aqui, pessoal? Economicidade e não eficiência. Eficiência trata da transformação dos insumos e bens e serviços, ou na maximização do uso dos recursos, né? Produzir o máximo de bens e serviços para a sociedade com o menor custo possível. Aqui essa redução, essa minimização dos custos reflete o conceito da economicidade e não da eficiência, por isso o gabarito da questão número 2, gabarito errado. 3. Segundo José dos Santos Carvalho Filho, um grande administrativista, tá? As bancas utilizam muito, né? A de Pietro e o Carvalho Filho. Pode-se denominar de controle da administração pública o conjunto de mecanismos jurídicos, instrumentos, né, administrativos, por meio dos quais se exerce o poder de fiscalizar os atos da administração pública e, eventualmente, de revisá-los, né? Revisão da atividade administrativa em qualquer das esferas do poder. A classificação utilizada como fundamento ou amplitude do controle é aquela subdividida em controle hierárquico, exercido, né, pela pasta ministerial, exemplo, sobre os seus órgãos, né, da administração direta, e um controle finalístico, que é mais realizado, né, controle de tutela sobre a administração, colocar aqui, ó, controle sobre a administração direta, hierárquico, e um controle, né, sobre a administração indireta, autarquias, fundações, empresas públicas, que deve, né, sempre assegurar a autonomia desse ente. Seria um controle mais finalístico, né, realizado nos limites estabelecidos em lei. Então existem essas duas formas, né? Controle hierárquico também é chamado controle de autotutela e controle finalístico chamado controle de tutela. Perfeita a questão número 3, gabarito certo. 4. O controle posterior ou preventivo. Opa! Começou mal, pessoal. Percebeu aqui a maldade? Se o controle é posterior, ele só pode ser, não é preventivo, né? Ele vai ser corretivo, ok? Já foi praticado o ato de gestão, o ato administrativo, e o controle vai ser exercido, né, a posteriori, de forma subsequente, e só vai restar a possibilidade de corrigir eventuais, né, atos ilícitos, né, que não correspondam a legislação, enfim, ao interesse público. Então, maldade, né? Vamos ver se o erro é só esse, se foi, é uma pegadinha aqui, tá? Dessa questão número 4. Vamos lá, controle posterior ou corretivo, tá errado, tem por objetivo a revisão, né? Se é posterior, será, né, o objetivo rever os atos já praticados, no sentido de corrigi-los, desfazê-los ou somente confirmá-los. Perfeito. Você pode corrigir, se for possível, né? Desfazer, anular, revogar ou confirmar determinado ato. Esse tipo de controle abrange atos como de aprovação, homologação, anulação, revogação, convalidação, perfeito, né? Como característica do controle posterior corretivo, né? O parecer prévio circunstanciado do Tribunal de Contas sobre a prestação de conta de uma prefeitura é um controle típico de controle posterior subsequente, perfeito. Os atos, né, de gestão foram praticados no exercício e vai ser elaborada uma prestação de contas anual da prefeitura, né, do titular, né, do poder executivo, do prefeito, submetido à apreciação, análise técnica do Tribunal de Contas para fins de emissão desse parecer prévio. É um controle posterior subsequente. Vale para o parecer prévio do tribunal, vale também para tomadas e prestações de contas, julgamento de contas. Questão número 4, então, o errinho está só aqui mesmo, né, no início, preventivo no lugar de corretivo, gabarito errado. Questão número 5, após a apreciação das contas do prefeito da cidade de Florianópolis, Santa Catarina, o Tribunal de Contas do Estado emitiu um parecer negativo, negando, né, que sejam aprovadas as contas quando a Câmara Legislativa, a Câmara de Vereadores, for julgar as contas do prefeito, por isso chamada aqui negativo, ok? Pela rejeição das contas, né? Os pareceres prévios que os tribunais de contas emitem sobre as contas do titular do Poder Executivo são pela aprovação com ressalva ou pela rejeição. Quem julga as contas, exercendo o seu papel mais de controle político-administrativo, é o Poder Legislativo. O controle exercido pelo Tribunal de Contas é um controle eminentemente técnico, controle financeiro, de apoio ao titular do controle externo, que é o Poder Legislativo. Vamos lá, pela rejeição das contas devido às suspeitas de irregularidade na gestão do referido prefeito. Na situação apresentada, evidencia-se que o Tribunal de Contas, quando emitiu esse parecer prévio, apreciou as contas do prefeito, realizou uma ação realizada ao controle político-administrativo. Não, é o controle chamado um controle técnico, né, financeiro. Quem vai fazer o julgamento de caráter mais político é a Câmara de Vereadores, é o Poder Legislativo. O trabalho do Tribunal de Contas é um trabalho eminentemente técnico de apoio ao Poder Legislativo. Gabarito da questão número 5, gabarito errado. 6. O Tribunal de Contas de Santa Catarina recebeu uma representação, pode receber denúncias, né, cidadão, partido político, associação, sindicato, ou representações de determinadas autoridades, servidores públicos, que têm o dever funcional, legal, né, de denunciar essas eventuais irregularidades e ilegalidades ao Tribunal de Contas. Então, recebeu uma representação de irregularidade por parte de uma licitante que concorria à concessão de transporte coletivo, né? A Lei 8.666, a Lei de Licitações e Contratos, prevê que sejam feitas essas representações a serem apreciadas pelos tribunais de contas. E por causa disso, fixou um prazo para que a irregularidade fosse retificada e que todas as providências necessárias fossem tomadas para o fiel cumprimento da lei. Nessa situação hipotética, o Tribunal de Contas está atuando respectivamente de acordo com as funções de ouvidoria e sua função corretiva. Vamos ver se é isso mesmo? Começou o quê? O tribunal recebendo uma representação. Ora, qual é a função exercida quando o tribunal recebe uma denúncia, uma representação? Correto. Função de ouvidoria. Certo? A doutrina, a literatura especializada, classifica as diversas competências, atribuições do Tribunal de Contas em funções. E a segunda providência, procedimento, que foi fixar um prazo para que a irregularidade fosse retificada. Essa fixação de prazo aqui, seja em ato ou seja em contrato, é a chamada função corretiva. Tá certo. Corretiva. Abre-se um prazo, no caso de ato administrativo, né, que aqui é uma licitação, se, por exemplo, a secretaria ali, o gestor, o responsável não tomasse as medidas competentes, o tribunal poderia sustar a execução do ato e comunicar a sua decisão à Câmara de Vereadores. No caso de contrato, não pode de pronto o tribunal sustar a execução do contrato, vai ter que representar, comunicar ao Poder Legislativo para que o Poder Legislativo decida quanto à sustação do contrato. Bom, mas a questão não trata disso, eu estou só aqui complementando, o gabarito está certo, funções de ouvidoria e função corretiva. Questão número 7, os tribunais de contas são órgãos colegiados, né? 7 conselheiros no TCE Santa Catarina, 9 ministros no TCU, autônomos, tem uma autonomia importante, de natureza administrativa, porque não é um tribunal do Poder Judiciário, não é judicial, que atuam junto ao Poder Legislativo, prestando um auxílio ao titular do controle externo, que é o Poder Legislativo. Eles são órgãos técnicos que auxiliam os demais poderes. Ora, não auxiliam os demais poderes. O papel do Tribunal de Contas no controle financeiro é auxiliar exclusivamente o Poder Legislativo. Os demais poderes, inclusive o próprio Poder Legislativo, são auditados, fiscalizados e têm suas contas julgadas pelo Tribunal de Contas, ok? Em função dessa pegadinha, o gabarito aqui da questão número 7, gabarito errado. Vamos à última questão de controle externo para a gente encerrar aqui o comentário das questões do simulado, questão número 8. De acordo com o regimento interno do TCE Santa Catarina, a fiscalização a cargo do tribunal mediante realização de inspeções e auditorias, inspeção, né, mais pontual, um instrumento mais simples para apurar denúncias, representações, dirimir eventuais dúvidas, né, lacunas de informação no processo, e auditorias, um instrumento mais completo, né, para realizar auditorias operacionais, avaliar desempenho, resultado, etc. Então, essas inspeções e auditorias de natureza contábil, financeira, orçamentária, operacional e patrimonial, são as 5 dimensões, têm por objetivo verificar a legalidade, a legitimidade, a moralidade, a economicidade, a eficiência e a eficácia dos atos da administração pública, com a finalidade de subsidiar a instrução e o julgamento de processo e prestação de contas, tem esse papel também, né? Não só as informações prestadas pelos gestores, administradores, mas também a fiscalização aqui servindo como instrumento de apoio ao julgamento, né, ao exercício da função judicante pelo Tribunal de Contas. E processo de prestação de contas é responsável pela aplicação dos recursos públicos estaduais e municipais. Perfeito. Aqui trata, né, da competência fiscalizadora do TCE Santa Catarina, mediante esses dois instrumentos importantes, que são a inspeção e a auditoria. Fechamos então, pessoal, aqui a nossa solução, né, das questões de auditoria governamental e de... Deixa eu voltar aqui. Questões de auditoria governamental, compliance, gestão de riscos e governança e controle externo da administração pública, ok? Espero que tenham tido, né, um bom desempenho. Se não tiveram, né, percebo ali onde erraram, corrijam. O momento de errar é agora, né? Nós estamos treinando, o momento de treino agora, para que você, de fato, tenha mais segurança e um bom desempenho que todos nós esperamos no concurso do TCE Santa Catarina. Um grande abraço, bons estudos e excelente prova a todos. Meninas e meninos do meu coração varonil, é sempre muito oportuna uma participação como essa de uma turma tão seleta para Tribunal de Contas, né, do Estado de Santa Catarina. E aí você tem logo antes, eu quem vi aí, meu mestre Marcelo Aragão, talvez, talvez não, vou usar assim, mestre, você certamente é o melhor, o mais preparado professor de auditoria que eu já vi no país. Que bacana fazer parte de uma equipe de professores e professoras tão seletos, tão seletas nesse espaço Gran Cursos. Então vamos lá, sem mais delongas, seu professor Cyonil Borges preparou aí, foram quatro sentenças relativamente simples, só para poder fixar o direito administrativo, não é isso? Não é isso, João até falou assim, eita, João. O João falou assim, ô Nil, me explica aí. Calma, Johnny, segura, Rafa Fiscal. Gente, o simulado dele não foi simples não, tá? Eu fui tentando buscar jurisprudências atuais, fui buscar algo dentro da Lei 8.666 que vocês não conhecem tanto, conhecem as formas de extinção, mas não conhecem detalhes dentro das formas de extinção. E quem vai trabalhar em Tribunal de Contas, pois é, é só gente cascuda, é só concurseiro morcego, que vai dormir de madrugada, ou cão danado que chega a babar quando estuda, não é isso? Vem na telinha comigo, vamos lá. Primeira sentença, nada simples, Johnny, nada. Empregada Maria, regida pela CLT, de uma empresa pública do Estado de Santa Catarina, prestadora de serviço público, foi demitida sem uma prévia motivação, tendo ingressado, portanto, no Poder Judiciário. Olha, eu preciso saber qual foi o motivo da minha demissão. Não se admite a chamada dispensa motivada. Para aí. Vem cá, João, Rafa Fiscal, acho que só tem vocês dois, só vi o nome de vocês dois aí, né? Mas funciona assim, né? Mas o restante está só de ouvinte. Mas participa também. A gente aprendeu lá atrás que quando é empregado de uma prestadora de serviço público, a rigor, haveria necessidade de você motivar o ato de dispensa. Assim quem disse foi o STF. Aí o STF reformula a sua decisão para falar que, nesse momento, ele se abstém em relação às demais prestadoras e diz que a dispensa tem que ser motivada para a ECT. ECT, Empresa de Correios e Telégrafos. Então, Maria, é normal você ser dispensado e não ter motivação. Mas tudo bem. Você pode buscar a guarida, a proteção no Poder Judiciário por conta da inafastabilidade da tutela jurisdicional. Mas qual é o judiciário que você vai buscar? E aí, João, você levantou logo essa dúvida no início do nosso simulado. Eu, Cyonil, eu escrevi no meu livro, falei um pouco dentro do curso, falando assim, os litígios que envolvam seletista, justiça obreira. Quase que uma verdade absoluta. E quando tiver um regime jurídico administrativo, justiça comum, federal, estadual, depende da origem do servidor. Só que isso mudou, João. E mudou pela seguinte razão. Porque o STF quis não, porque existe uma lógica. Quando você contrata alguém numa empresa pública, o processo é via concurso público. Licitação, concurso público, ainda que fosse uma interventora no domínio econômico, são atos administrativos. Como assim, professor? Pois é. A súmula número 333 do STJ admite o mandado de segurança, inclusive contra uma empresa interventora no domínio econômico, quando ela licita, quando ela faz concurso público. Por quê? Porque nesse momento são autoridades públicas. Então o regime é jurídico-administrativo. Então se você contrata no regime jurídico-administrativo, provê, o desprovimento, que é o ato demissório, também é regime jurídico-administrativo, João. Por isso, o STF deu uma reviravolta e falou o seguinte, não. O ato demissório no Poder Judiciário, embora seja uma seletista, não vai ser justiça obreira, porque a demissão é regime jurídico administrativo. O provimento é e o ato de desprovimento também. Então legal. Então é justiça comum. Agora vamos para o José Maria. José Maria é exclusivamente comissionado. Você sabia que o comissionado ele é estatutário? Pois é, é um estatutário que segue o regime geral de previdência social, mas não deixa de ser estatutário, não deixa de ter um regime que a gente chama de unilateral, que a gente chama de institucional. Significa dizer que todos aqueles que são estatutários, todos aqueles que seguem o regime jurídico administrativo, também justiça comum. Então, num primeiro momento, uma jurisprudência muito recente do STF e uma jurisprudência um cadinho mais antiga. E eu misturei as duas jurisprudências para vocês, tá? Tem-se, então, que as ações serão processadas e julgadas, sim, pela Justiça Estadual. Como é uma empresa pública do Estado, vai ser Justiça Estadual, Justiça Comum e Estadual. Bacana? Ah, legal. Vamos lá. O Estado de Santa Catarina, por intermédio da Polícia Civil, apreendeu bens móveis irregulares. E depois de decisão judicial com trânsito julgado, incorporou o bem imóvel decorrente da atividade ilícita. Então perceba que nós temos tanto bens móveis como também um bem imóvel. Só que para você julgar não com base na antiga lei, que ainda está em vigor, até o dia 1º de abril de 2023, que é a Lei 8.666. Eu quero que você julgue conforme a nova lei. A lei pega na mentira. 1º de abril de 2021, a nova lei de licitações. Hoje, houve uma unificação. É leilão. É leilão. Só que tem um detalhezinho aqui dentro. Mas é um detalhezinho assim, é um detalhezinho de morte. Porque eu tô sentindo o cheiro. Sabe quando você sente o cheiro de gente ruim? Eu sinto cheiro de examinador, né? Tem gente que fala assim, I see that people. Eu vi gente morta? Não, eu vejo examinador por causa do cheiro, cheiro de gente ruim. E aí o que a gente aprende? Tudo bem, aprendi, pessoal, agora é leilão. Mas se for um bem imóvel, precisa de autorização legislativa prévia, não é isso? E passam para nós como se fosse uma verdade quase absoluta. E a nova lei, integrando nela uma jurisprudência já sedimentada do Tribunal de Contas da União, falou o seguinte: não, no caso de dação em pagamento, no caso de procedimento judicial, esses bens já não eram públicos, eram bens particulares, só estão agora sendo integralizados e nem vão ficar durante muito tempo não. Então não há necessidade de autorização legislativa. Voltando aqui, decidiu-se por um leilão, perfeito, modalidade está ok, não é mais concorrência, tendo sido contratado um leiloeiro oficial e sem licitação. Por quê? O chamado credenciamento. O credenciamento é uma forma de inexigibilidade de licitação. Olha quanta coisa, né? Adotou-se o maior lance, porque é o tipo de licitação utilizado para o leilão. Julgue a sentença. Na espécie, não se faculta o uso da concorrência. Realmente, não se faculta. Sendo para o caso leilão, dispensável a autorização legislativa. O mais difícil aqui foi essa parte. Falar que é dispensável a autorização legislativa. Seja para alienação de bens móveis, sim, é a regra. E esse imóvel também, porque ele é decorrente de uma atividade ilícita. O João pergunta, essa parte em aspa restringe o leilão somente para esses bens. Peraí. Modalidade de licitação para bens imóveis ou bens móveis inservíveis ou legalmente apreendidos que oferecer o maior lance. Ah, entendi. Você está falando agora, João, conforme a lei, né? João, todo bem móvel, ainda que ele não seja objeto de... Ah, é um bem móvel servível. O bem móvel servível, ele também pode ser objeto de leilão. Também pode. Assim como bem imóvel. Não, mas o bem imóvel tem que ser inservível. Não. Ele não tem que ser inservível. O bem imóvel pode ser servível. E muitos deles, às vezes, são até geradores de renda. O INSS, por exemplo, em Brasília tem um monte de imóvel. E o INSS pode fazer um estudo e perceber, até pelo estudo de contabilidade pública, envolver aquela questão dos custos, né? Aquilo que vocês estudam lá em contabilidade pública. Vem cá, se esse imóvel, o custo dele de venda é maior ou menor do que o custo dele de reposição, lembra? Então, isso pode cair, inclusive, no seu concurso em contabilidade pública. Existe um estudo necessário quando o INSS decide alienar um imóvel. porque eles são geradores de renda, eles foram alugados. Então, será que o custo de você comprar um novo imóvel é maior ou menor do que o custo de vender esse imóvel? E mais, será que o valor que ele rende ao longo do tempo não é maior do que a própria, propriamente do que o valor de venda? O imóvel não precisa ser servível e inservível, assim como o bem imóvel também. Apesar de a lei colocar ali quase que, ou tem que ser um bem empenhado, um bem inservível. Não, não necessariamente. Então esse item é verdadeiro. Vamos à nossa próxima sentença. Maria José, ao sair de casa para ir para o trabalho, é atingida por uma roda. Meu Deus do céu! Aí você fala assim, o que ela é? Muito azarada, né, gente? Uma roda. Ela foi desprendida do veículo de uma concessionária de serviços públicos. E não é raro, né? Não é raro a gente... Olha só, a velhinha tá lá passeando e de repente foi atingida por uma roda. Por quê? Soltou de dentro, soltou do veículo de uma concessionária de serviços públicos. Sofreu sérias escoriações. Eu não matei Maria José. Eu só falei que ela sofreu sérias escoriações, mas teve a perda de mobilidade parcial do corpo e foi dispensada do trabalho. Meu Deus do céu! Ou seja, ela teve danos materiais, eventualmente ela pode entrar até com dano moral. A perícia da polícia detecta o ocorrido e se deu porque a empresa não conservara o veículo. E o poder concedente em fiscalização comprova o fato e nota que todos os veículos da frota se acham em mau estado de conservação. Mas vem cá. Respira. Respira. Aí o João falou assim, pô, o problema é quando a questão é lei seca, né? Então, a banca Cebraspe nunca usaria, João, algo do tipo. O leilão somente pode ser utilizado para bens móveis inservíveis ou empenhados. Ela nunca usaria o somente. Porque dentro do Tribunal de Contas da União e dentro do TCE de Santa Catarina, sustenta-se a venda de um bem móvel, embora servível, via leilão. Tá? Por exemplo, apreensão. Apreensão de bens. Os bens móveis foram apreendidos. Vem cá, esse bem móvel apreendido, uma vaca, um semovente, uma vaca. Tem movimento próprio, né? Um bem móvel dotado de movimento próprio, semovente. Eu apreendi a fazenda, porque tinha tráfico ilícito de entorpecente. Apreendi as vacas, que é o objeto lá da coisa. A vaca estava lá. Apreendi vaca também, apreendi tratores. Aí eu pergunto, você acha que vai ser concorrência para o trator? Uma concorrência para a vaca? Não, vai ser aberto um leilão. Embora a vaca não possa ser considerada inservível. Embora a vaca não seja considerada o quê? Empenhada, por exemplo, empenhada na Caixa Econômica Federal. Então, assim, a lei ela disse menos do que ela deveria dizer. Então, não acredito, sinceramente, que a banca Cebraspe tivesse a coragem de falar somente para esse objeto seria usado o leilão, ok? Vamos lá. Voltando aqui à nossa questão, perceba que nós temos a concessionária e o poder concedente. O poder concedente ele tem o dever de fiscalizar. Ele tem o poder e também o dever de fiscalizar. Só que assim não fez. Ah, depois que deu merda, é que a Polícia Civil detectou, ele fiscalizou e falou, realmente, está em mau estado de conservação. Ah, agora. Agora que a roda soltou e causou escoriações em Maria José. Poderia ter matado Maria José. Poderia ter tirado uma vida, ou vidas, no plural. Então isso é muito importante. E aí, como funciona? Não há responsabilidade do poder concedente, não há responsabilidade da concessionária, então segura, porque essa questão ela é extremamente importante para vocês, envolve um tema sempre recente, que é responsabilidade civil do Estado, maior parte das ações contra o Estado são em sede de responsabilidade civil, quando a gente abre lá a inscrição em precatório, e você um dia pode fiscalizar precatório, porque a atividade administrativa, o Tribunal de Contas fiscaliza a atividade administrativa do Poder Judiciário também, enquanto atividade de controle externo, além do CNJ, você vai perceber que maior parte das ações, elas advêm de responsabilidade civil do Estado. Acompanhe comigo. Então, aqui, nesse caso concreto, como funciona em linhas gerais? nós teremos a concessionária, aqui Maria José. E aqui o motorista, tá? Motorista. Aí eu pergunto, houve uma conduta do motorista? Não. Não houve conduta. Na verdade, o que nós temos aqui é uma omissão. Uma omissão de quem? Da concessionária. Então não tem nada a ver com o motorista. O motorista está fora do jogo. Ah, legal. Maria José, então, vai entrar com uma ação contra quem? Contra a concessionária. Haja vista a omissão específica. A omissão específica, segundo o STF, atrai o parágrafo 6º do artigo 37 da Constituição Federal, que por lá vem trazendo a responsabilidade objetiva do Estado. Então entra contra a concessionária, responsabilidade objetiva, sustentada na teoria do risco administrativo. Ah, legal. E a concessionária, o poder concedente? Está aqui, ó. Poder concedente. O poder concedente, não vou dizer que ele não possa responder, ele até pode vir a responder. Mas essa responsabilidade aqui, ela não é uma responsabilidade direta, é uma responsabilidade subsidiária, ou seja, a responsabilidade direta e objetiva é da concessionária, embora Maria José não ostente a condição de usuária do serviço público, podendo o poder concedente, conforme o caso, vir a responder de forma subsidiária. Logo, é objetiva? Sim, seja perante o usuário, seja perante a terceiros, como é o caso de Maria José. No entanto, Maria José, cabe acionar primeiramente o poder concedente? Não, gente. Falso. Primeiramente a concessionária, havendo a possibilidade de uma responsabilidade subsidiária do poder concedente. Bacana, né? E aí? Tranquila? Tranquilo, simulado? Tranquilo. Não, não tem nada de tranquilo. É, o simulado tem que ter o nível da prova. Não adianta a gente querer aqui alisar vocês. Ah, eu fiz um simulado lá no Gran, eu fui super bem. Ah, que bacana, né? Aí chega na hora da prova, vocês viram aquela prova? Parecia a prova de outro planeta, parecia uma prova de alienígena. Não, não é. É porque os concursos públicos estão cada vez mais difíceis. Então a gente tem que elaborar uma questão também difícil, do nível da prova. Às vezes até um cadinho mais ferrenha, para que você tenha uma preparação em alto nível. Então aqui a gente não está para enganar vocês, né? Falar assim, pô, eu fiz aquele simulado lá, eu fui super bem, né? E para a gente poder fechar o nosso simulado. Foram só 4 sentenças. É 4 sentenças e pesadas. Aqui comigo. Somente depois de a concessionária ser comunicada do cumprimento do contrato, é que caberá a inauguração do processo de verificação de inadimplência tendente à futura decretação de caducidade. Aí vem o profeta, porque é sempre assim, né? O profeta, internet é beba com moderação. Se aparecer somente na prova, você marca que está falsa a sentença. Se aparecer somente, ó, bate no peito. Só que o coração está aqui, bateu no peito aqui, no lado direito, o coração está do lado esquerdo e ele nem bate, porque essa pessoa não tem coração. Ela quer ver você se ferrar todo. Várias questões da banca Cebraspe, várias, em que o somente é verdadeiro. O somente é verdadeiro. Aí você leva um macetinho, ó, mas se for para chutar, coloca que está falso. Só que você estava super bem. Aí tinham 3 somentes, você colocou tudo falso, por causa do profeta, da profeta. Aí o que acontece? Você perde 3 sentenças e mais 3. 6. 6, para começar a brincadeira. Então, aqui comigo. A caducidade é uma forma de extinção do contrato de concessão. Essa forma de extinção se dá por conta da falha na execução. A falha na execução pode abrir também a possibilidade de intervenção. Está correndo, inclusive, na internet agora e também na televisão, que haverá uma primeira intervenção federal numa concessionária de uma rodovia federal. Ou seja, nunca tivemos na história um processo de intervenção, e vai ter agora. Uma intervenção numa concessionária de uma rodovia federal. Nunca tivemos. Por que intervenção? Intervenção é uma medida paliativa. É uma forma de você evitar o quê? A extinção. Então, a intervenção é uma medida tendente a evitar a caducidade. Mas, se não for possível, a gente decreta a caducidade, por conta da falha da execução por parte da concessionária. Só que para chegar a esse processo de verificação da inadimplência e decretação, primeiro você tem que abrir prazo para a concessionária. Somente depois de ela ser comunicada do descumprimento e a ela ser concedido um prazo. Olha só, deu merda. O que foi? Tá em mau estado de conservação seus veículos. Ah, tá? Só tá? Pneu careca, não tem ar-condicionado, tá uma merda. Eu não sabia. Não sabia. O que você vai fazer? Pode não, me dá aqui 2 meses que eu resolvo. Ou seja, antes de a gente decretar a caducidade, existe ainda a comunicação do motivo que ela está inadimplente, da falha da execução. Gente, caducidade é extinção do contrato de concessão. A ideia de ter uma concessionária é o Estado não prestar diretamente aquele serviço. E o Estado não tem aparato para prestar diretamente o serviço. Então, é uma medida extremamente traumática. Então, se eu puder fazer uma intervenção, se eu puder comunicar, se eu puder permitir uma administração temporária, se eu puder permitir a assunção de controle por alguém, é melhor do que caducar. Caducar é a extinção do contrato, vai ter que licitar tudo de novo. E o Estado vai ter que pegar o quê? Receber em reversão os bens que estão em mau estado de conservação, todo o pessoal que foi contratado pela empresa para administrar. E que merda! Então, assim, caducidade é medida extrema. Tem que ser uma medida extrema. Por isso que a lei, razoavelmente, requer que primeiro você comunique à concessionária sobre o fato. O que está acontecendo? Ah, tá, estou ciente, me dá aqui 1 mês, 2 meses que eu resolvo. Não resolveu? Tenta uma intervenção. Não resolveu? Tenta ver com quem investiu na empresa. Você não quer fazer uma reengenharia financeira, um controle, uma administração temporária, o que a gente chama de stepping rights, não é isso? Para depois decretar a caducidade. Então, voltando à sentença, esse item está verdadeiro. Eu fechei, né? Fechei, então, o nosso simulado, exatamente no tempo compromissado com o curso, nem mais nem menos, né? Porque tem um monte de questão aí para ser corrigida ainda. E só um detalhe, teve uma pergunta aqui do João. Desculpa se estou abusando. Estilo C&A, João. Use e abuse, né? A gente está aqui para isso. Poderia dar um exemplo de uma omissão não específica? Claro. Eu estou andando na rua, João, e de repente sou atingido por um meteoro. Meteoro não, porque é muito grande, né? Um meteorito. Acerta a minha cabeça e o professor vem a falecer. Que merda, dupla merda, né? Para minha família e para vocês que perderam o professor de Direito Administrativo. Pô, cara, aquele cara lá, o professor de Direito Administrativo foi embora, cara. Por quê? Porra, um meteorito, cara, tamanho de um... no formato de uma faca, atravessou o sujeito lá e ele veio morrer. Porra, que desastre, coisa feia. E aí, a família conseguiu indenização contra o Estado? Indenização contra o Estado? Não. Essa é uma omissão não específica. O Estado não tem, né? Ele tem um poder de segurança, mas não dá, né? Choveu. Aí em São Paulo, né? Um monte de piscinão, gente. Um monte de piscinão. Construíram 7 piscinões. Mas choveu. Deus, naquele dia, estava chorando. Né? Por quê? Porque o Flamengo não foi campeão da Libertadores. Aí chorando. Pessoa que heresia, não faça isso. É só brincadeira. Aí chorou, mandou água para São Paulo, água para São Paulo. Mandou para o Rio, não, para São Paulo. Os piscinões alagaram. Peraí, o Estado se precaveu? Sim, 7 piscinões. Só que a quantidade de água foi a quantidade de água para um ano inteiro, quase que um dilúvio. Nenhum país do mundo, nenhuma cidade do mundo consegue segurar chuva de um ano inteiro. Então, o carro foi levado, a casa foi alagada. O Estado é responsável pelos danos? Não. Porque, ainda que a chuva seja previsível, a consequência foi incalculável. Então, você não pode alegar uma omissão específica do Estado. Houve uma omissão não específica. Perfeito, João? Então, você vai conseguir perceber. O Estado, se agisse, a merda não ia acontecer. Quebra do dever específico de agir. Mesmo que o Estado haja, a merda acontece. Não há quebra do dever específico de agir. Beleza, galera? Deixa eu ver. É isso. Acho que fechei. Né? Não escreva na sua discursiva o que eu vou falar agora. Fechei com chave de ouro. Não, imagina, né? Fechando com chave de ouro, né? Conclui-se que não faça isso. E aqui eu me despeço, agradeço muito o Gran por ter participado desse projeto de simulados, deixando a bola aí para o nosso próximo professor, nossa próxima professora nessa bateria tão importante para vocês, esse treinamento tão importante que é o simulado. Valeu, galera. Um beijo e um ótimo domingo a todos e a todas. Fala, pessoal! Tudo bem? Professor Ricardo Blanco na área. Como estão vocês aí do outro lado? Como é que foi o nosso simulado? Deixa eu ver aqui. Rapaz, estou fazendo a rendição de uma lenda aí, que é o mestre Cyonil Borges. Esse menino é danado, viu? Meu conterrâneo aí, brocador. Vamos ver aqui, viu que o João está participando aqui, legal, no nosso chat. Beleza, galera? Tranquilidade. Rafa também fiscal, também está aí jogando duro. Vamos nessa. Galerinha, então tá aqui. Preparei então para vocês aqui. Na minha parte houve, acho que 4 itens apenas para a gente julgar. Nessa primeira parte do simulado, eu resolvi pegar apenas letra da lei, porque a gente vai, na medida que a gente for fazendo os outros simulados, a gente vai incrementando com a parte da jurisprudência, perfeito? É um processo que a gente está trabalhando. Nós estamos no nosso segundo simulado com vocês. Então eu peguei a parte de Tribunal de Contas, que vem lá da Constituição, para a gente dar uma olhadinha na literalidade da Constituição, que é muito cobrada em prova, se diga-se de passagem, mas nos próximos simulados a gente começa então a dar uma floreada, colocando as jurisprudências para poder então deixar vocês em condições de fazer todas as questões que envolvam, né, o Tribunal de Contas de Santa Catarina. Vamos nessa então? Vem comigo na tela. Nós temos aqui, ó, noção de direito constitucional, professor Ricardo Blanco. A questão 29, moçada, diz assim, ó: o controle externo a cargo do Congresso Nacional será exercido com auxílio do Tribunal de Contas da União, o qual compete julgar as contas prestadas anualmente pelo Presidente da República, mediante parecer prévio que deverá ser elaborado em 60 dias a contar do seu recebimento. Essa é uma questão clássica dentro de direito constitucional para Tribunal de Contas. Você tem que saber quem é que faz o julgamento dos chefes do Poder Executivo, perfeito? Então, a nossa questão aqui, nós temos que gabaritar errado, porque não é o Tribunal de Contas que executa o julgamento dos gastos do chefe do Executivo. Quem faz isso é o Poder Legislativo. Então, para o presidente, o julgamento é feito no Congresso Nacional, para o governador e para os prefeitos, o julgamento vai ser feito na Assembleia Legislativa, para o governador, e na Câmara Municipal para a figura dos prefeitos. Tudo bem, então? Então, quem julga essas contas não é o Tribunal de Contas, e sim o Poder Legislativo. O restante da galera que gerencia recursos públicos, aí sim, a prestação de contas, de fato, acontece, né, no Tribunal de Contas, e o julgamento também pelo Tribunal de Contas. Então, galera, ó, nós vamos marcar errado nessa questão, e vamos usar esse artigo aqui, ó, o artigo 71, inciso 1º, que diz que compete ao Tribunal de Contas apreciar as contas prestadas anualmente pelo Presidente da República, mediante parecer prévio, que deverá ser elaborado em 60 dias a contar do seu recebimento. Então, ó, o verbo que foi empreendido aqui na Constituição, o Tribunal de Contas, ele vai apreciar as contas, não é isso? Na nossa questão, diz que o Tribunal de Contas, ó, vai julgar as contas, perfeito? Então a gente vai ter que colocar errado. Ele só emite parecer. Então olha só, presidente da República, quem julga é o Congresso Nacional. As contas do governador, quem julga é a Assembleia Legislativa, e os gastos do prefeito e os gastos do prefeito, quem julga é a Câmara Municipal, tá? Então, o julgamento é feito aqui. Quem fiscaliza, quem emite aqui, ó, você vai ser TCU, aqui é TCE e aqui também vai ser TCE. Vamos por parte aqui, ó. Então, julgar julgar. Aqui, ó, é apreciar. Apreciar e emitir relatório. Tudo bem? Professor, mas aqui no município não seria um Tribunal de Contas Municipal? Não, tá? A Constituição de 88, ela proibiu a criação de Tribunal de Contas Municipal. Então, quem vai fiscalizar os gastos do município é o Tribunal de Contas do próprio Estado, exceto São Paulo e Rio, que esses sim possuem tribunais de contas próprios, mantidos pelo próprio município. Aí, quem vai fazer o relatório é o Tribunal de Contas Municipal. Nos demais estados membros da federação, os municípios não têm Tribunal de Contas Municipal. Então, é o TCE mesmo, tudo bem? Que emite o parecer prévio aí, que vai apreciar. Então, aqui, ó, São Paulo / Rio de Janeiro, perfeito? Você vai ter Câmara Municipal fazendo, então, o julgamento, é quem vai julgar, e o Tribunal de Contas do município é quem vai apreciar, perfeito? Para São Paulo e Rio, porque possui Tribunal de Contas Municipais próprios. Beleza, galera? Avançando então, olha a 30. Controle externo a cargo do Congresso Nacional será exercido com auxílio do TCU, ao qual compete julgar as contas dos administradores e demais responsáveis por dinheiros, bens e valores públicos, da administração direta e indireta, incluídas fundações, sociedades instituídas e mantidas pelo Poder Público Federal, e as contas daqueles que derem causa à perda, extravio, outra irregularidade de que resulte prejuízo ao erário público. Então, aqui a gente vai marcar certo nessa questão, tá? Por quê? Porque as únicas contas que o Tribunal de Contas não julga é a do chefe do Executivo. O restante da galera é no Tribunal de Contas mesmo. Olha só aqui, ó, artigo 71, compete ao TCU julgar as contas dos administradores, beleza? Dos administradores e demais responsáveis, tá? Por dinheiro, bens e valores públicos, da administração direta e indireta, incluídas as fundações e sociedades instituídas e mantidas pelo poder público, e as contas daquele que derem causa, perda, extravio, ou outra irregularidade que resulte prejuízo ao erário. Então, gabarito certinho aí, a gente avança para a próxima. Olha 31. O controle externo a cargo do Congresso Nacional será exercido com auxílio do TCU, ao qual compete, para fins de registro, a legalidade dos atos de admissão de pessoal a qualquer título na administração direta e indireta, incluídas fundações instituídas e mantidas pelo poder público, excetuando as nomeações para cargo de provimento em comissão, bem como as concessões de aposentadoria, reforma e pensão, ressalvadas melhorias posteriores que não alterem o fundamento legal do ato concessório. Esse gabarito também nós temos que marcar, ó, certo no seu item, porque é justamente a transcrição do artigo 71, inciso 3º, tá? O Tribunal de Contas vai apreciar para fim de registro legalidade de admissão de pessoal. Agora, exceto as nomeações para cargo de provimento em comissão. Então, ele fiscaliza cargo efetivo e não fiscaliza cargo em comissão, bem como as concessões de aposentadoria, reforma e pensão, ressalvadas as melhorias posteriores. Então, o gabarito é certo. E aqui nós temos uma observaçãozinha para fazer para vocês. No caso de aposentadoria, reforma e pensão, nós temos que ele é classificado, gente, como um ato complexo. O que isso quer dizer que é um ato complexo? Significa dizer que para você aposentar, primeiro tem que ter um processo administrativo no teu órgão de lotação, dizendo então que você tem lá tempo de serviço e contribuição. Depois tudo isso vai para o Tribunal de Contas, que vai apreciar se as informações desse processo administrativo estão aqui, ó, dentro da legalidade. Se o Tribunal de Contas aprecia, verifica que está tudo legal, homologa, você então estará devidamente aposentado. Então, o ato complexo tem essa estrutura. Ato 1 se juntando com ato 2 e a junção dos dois forma um novo ato, que é o ato 3. Lembrando que nesse intervalo de tempo aqui, ó, o Supremo julgou na súmula vinculante que não há ampla defesa. Não há que se falar em ampla defesa durante o processo administrativo e o Tribunal de Contas, porque você não é parte integrante desta relação jurídica. É o Tribunal de Contas que está recebendo as informações do órgão e verificando se está tudo aqui dentro da o quê? Legalidade. Como você não é parte integrante da relação jurídica, o Supremo diz que nesse intervalo de tempo não tem ampla defesa e contraditório, que é justamente o que está escrito na súmula vinculante número 3. Agora, o que nós temos de novidade é que agora o Tribunal de Contas tem prazo. Ele precisa, no prazo de 5 anos, produzir esta decisão. Se em 5 anos ele não homologar, você então estará devidamente aposentado. Antes, ele não tinha esse prazo de 5 anos e agora ele possui esse prazo de 5 anos. Tudo bem? Então, está aí a nossa questão 32. Controle externo a cargo do Congresso Nacional será exercido com auxílio do Tribunal de Contas da União, ao qual compete fiscalizar as contas nacionais das empresas supranacionais de cujo capital social a União participe de forma direta ou indireta, nos termos de tratado constitutivo. Pode marcar, ó, certinho nesse item, porque ele é a transcrição do artigo 71, que diz que é competência do Tribunal de Contas fiscalizar as contas nacionais das empresas supranacionais de cujo capital social a União participe, de forma direta ou indireta, nos termos de tratado constitutivo. Perfeito? João disse aqui para a gente, deixa de ser um ato complexo com essa homologação tácita. João, não. Continua sendo um ato complexo, porque a homologação tácita acaba sendo um ato praticado pelo Tribunal de Contas, perfeito? Qual que é a regra? A regra é que o silêncio não é forma de ato administrativo, exceto quando a lei, ou no caso a jurisprudência, expressamente prevê. É esse caso concreto. Ato 1, processo administrativo no órgão. Ato 2, homologação pelo Tribunal de Contas. Passou 5 anos, não homologou, está homologado. Formou o ato, pelo silêncio, pela inércia, perfeito? Então, nesse caso, você vai ter 2 atos, tá? Para formar o terceiro ato, que é o ato de aposentadoria. Beleza, meu querido João? Verifica aí se eu consegui atender a tua demanda, meu irmãozinho, por favor. E com isso, então, enquanto o João se posiciona, gente, nós fechamos, então, aqui o nosso simulado. Eu queria deixar, então, aqui para vocês o meu contato, ó, @prof. Ricardo Blanco. Tá? Esse é o meu Instagram. Se você precisar tirar alguma dúvida comigo, alguma inquietação que você tem aí no Constitucional, manda para a gente lá no Instagram, que a gente vai trocar informações com vocês fora do nosso ambiente virtual do Gran Curso. Obrigado, João, pelo feedback que você deu aí na resposta. Galera, então foi isso, tá? Nesse primeiro contato, a gente buscou trazer os principais incisos que têm uma incidência enorme nas avaliações, cuja letra da lei é o suficiente para você fazer uma boa prova, perfeito? Nos próximos simulados, a gente começa, então, a dar uma roupagem diferente, trazendo as jurisprudência para poder, então, você ficar bem preparado para esse concurso. Valeu, galera! Muito obrigado aí pela atenção de vocês. Foi uma honra, né, render aqui o nosso brother Cyonil Borges, né, uma lenda aí do direito administrativo. E a gente, então, vai passar a bola aqui para os próximos professores que vêm cheio de informações para vocês. Valeu? Valeu, beijo do professor Ricardo Blanco, a gente se vê numa próxima oportunidade. Fala pessoal, boa tarde, tudo bem com vocês? Vamos agora corrigir as questões da matéria de direito financeiro. Vamos lá. Antes, deixa eu só trazer aqui um aviso importante, tá, para vocês. Nós estamos aqui na correção, né, do nosso segundo simulado para o TCE Santa Catarina, prova edital já publicado, e eu queria chamar a atenção aqui para o período de inscrições, pessoal. Antes de eu começar a resolver aqui nossa primeira questão, são 4 questões de direito financeiro. Antes de resolvermos a primeira, olha o período de inscrição. Encerra que dia, pessoal? Amanhã, é isso mesmo, ó, dia 20/12 até às 18 horas. Então, você que ainda não fez sua inscrição, corra, faça hoje, não deixa para amanhã não. Terminando aqui a correção desse simulado, já faça logo a sua inscrição, beleza? Então, amanhã encerra-se o prazo para as inscrições no seu concurso. Então, corra agora lá no site da sua banca, ou assim que finalizarmos aqui a correção de todo o simulado, e já faça a sua inscrição, porque o prazo encerra amanhã, pessoal. Também conhecido aí como segunda-feira, dia 20/12, às 18 horas é o prazo final, tá bom? Então, entrou no site, já clica aqui, ó, faça a sua inscrição, tá? Agora vamos com a matéria de direito financeiro. Primeira questão na tela diz assim: acerca do conceito de receita pública no direito financeiro, julgue a assertiva. Lembrando que direito financeiro está em conhecimentos básicos para todos os cargos, né? o conceito de receita pública para que conste na LOA, traduzindo, para que conste na LOA, é o conceito de receita o quê, pessoal? Conceito de receita, receita orçamentária, tá? Engloba o conjunto de entradas financeiras previsto para o exercício de aplicação, inclusive as operações de crédito por antecipação. E aí, você marcou certo ou errado nesse primeiro item aí do seu caderno de simulados? Naturalmente não vai ser a questão de número 1, tá, gente? Então procura aí o número da questão de acordo com o seu caderno do simulado. Então, nossa primeira questão de direito financeiro está errada. E por qual razão? Vamos lembrar de um detalhe. A receita, ela pode ser orçamentária, que é aquela que vai atender a despesas também orçamentárias, ou seja, lá da LOA, porque a nossa LOA, ela compreende receitas e despesas, faz a previsão das receitas todo ano, de um ano para o outro, a partir de um projeto de lei, e com base nessa previsão de receita, obedecendo, claro, ao princípio do equilíbrio, exemplo aqui 100, do outro lado tem que ser no máximo 100, é o que a gente chama de fixação da despesa, tudo isso por um instrumento chamado lei orçamentária, por isso que são receitas orçamentárias e despesas orçamentárias. Mas nós temos aqui dentro das receitas orçamentárias ainda a organização ou divisão em categorias econômicas. Quais são elas? A receita corrente e a receita de capital. A receita que não é orçamentária, a gente chama como? De extra-orçamentária ou mero ingresso de recursos. Lembrando que a gente pode organizá-las aqui como operação de crédito por aro, por antecipação de receita, essa aqui, ó, por antecipação, emissão de papel moeda e outras entradas compensatórias no ativo e passivo financeiro. Portanto, o item está errado porque ele pegou uma receita que é extra-orçamentária e incluiu no conceito da orçamentária, que é aquela que vem na LOA para contribuir com gastos também da LOA. E aí, primeira questão de direito financeiro, acertou, errou? Se errou, entendeu o motivo do erro? Isso é muito importante, entender o porquê de ter errado a questão para não errar mais. Então tá aí o comentário em texto, né, que você que fez o simulado também recebeu todas as questões comentadas por nós professores que elaboramos. E a gente aqui tem como métrica sempre pegar uma questão da sua banca e adaptá-la para que a linguagem, o vocabulário fique aí nos mesmos moldes, né, de quem vai fazer sua prova. Vamos para a próxima questão, número 2, diz assim: a LDO, dentre as demais funções que a Constituição lhe atribuiu, deverá estabelecer as diretrizes e metas da política fiscal compatível com a trajetória sustentável da dívida pública. E aí, o que você marcou nessa questão? Marcou certo, marcou errado, hein? Essa questão ela é correta, pessoal. Vamos lembrar aqui de alguns detalhes. Quando a gente fala da Lei de Diretrizes Orçamentárias, é válido lembrar que a LDO ela tem conteúdo, o conteúdo dela, ele é regulamentado pela Constituição Federal, e aí você tem a CF, lá no artigo 165, parágrafo 2º, que traz a estrutura da LDO, já já vou mostrar inclusive, e você tem também a Lei de Responsabilidade Fiscal, famosa Lei Complementar 101 de 2000, que lá em seu artigo 4º também define conteúdo para a LDO. Conteúdo esse que vem tanto em seu texto principal, quanto em anexos. A LDO mesmo tem anexos determinados pela LRF. Quais são os anexos determinados pela LRF? Anexo de metas fiscais, anexo de riscos fiscais e o anexo específico, mas tem também anexo determinado pela Constituição Federal, que é o anexo dos agregados fiscais e de recursos para investimentos já iniciados por LOAs anteriores. Ele está trazendo um conteúdo que é definido pela Constituição Federal em seu texto principal, lá no artigo 65, parágrafo 2º. E essa questão a gente trouxe para o seu simulado pela seguinte razão. Ela é uma questão que a redação está de acordo com o parágrafo 2º do artigo 65 da CF. E esse parágrafo 2º do artigo 65 da CF sofreu mudança recente. Nós tivemos a emenda 109 de 2021 que mexeu muito na Constituição em relação à matéria orçamentária. E uma dessas mudanças foi o teor, o conteúdo da LDO. Anderson, como é que era antes a redação? Porque é importante você ter uma ideia de como era para saber como que ficou. A redação antes era essa aqui, ó. E hoje a redação é esta que está aqui embaixo. O que é que mudou, Anderson? Mudou que antes a LDO tratava sobre despesas de capital para o exercício financeiro subsequente, agora não mais. Pelo menos não de acordo com a redação constitucional 165, parágrafo 2º agora. Hoje, em seu novo texto do parágrafo 2º, a LDO recebe, então, a incumbência de estabelecer diretrizes de política fiscal e metas, e respectivas metas, em consonância, em harmonia, respeitando a trajetória da dívida pública, mas de forma sustentável. Tudo bem? Ou seja, respeitando os limites, de acordo com a arrecadação, de maneira que a gente consiga honrar o pagamento da dívida e não só ficar contraindo mais dívidas e ficar protelando dívidas, refinanciando. Não, não. A ideia é que a gente até pode e deve, em alguns casos, fazer a dívida, mas de forma sustentável. E essa palavra sustentável significa tudo isso que eu acabei de explicar. De acordo com a arrecadação, dentro dos limites e de acordo com as condições da LRF, dentro da sua capacidade financeira de pagamento. E vamos que vamos. Questão número 3 diz assim: a respeito da Lei de Responsabilidade Fiscal, julgue o item a seguir. Situação hipotética. O Tribunal de Justiça Estadual, TJ, ultrapassou os limites máximos de despesa com pessoal, não tendo conseguido a redução necessária nos 2 quadrimestres seguintes, que a gente sabe que é o prazo que a LRF determina. De acordo com a lei, enquanto perdurar o excesso, o referido TJ só poderá contratar operações de crédito no refinanciamento da dívida mobiliária. Olha o que ele restringiu. Só no refinanciamento da dívida mobiliária. A gente sabe que a dívida mobiliária é a dívida com emissão de títulos. E o refinanciamento da dívida mobiliária é quando a gente emite um novo título para pagamento do principal da dívida anterior acrescido da atualização monetária. Então você está, em outras palavras, protelando essa dívida. Você não está pagando essa dívida, você está enrolando, você está jogando ela para frente, pagando só o principal e a atualização monetária. Então, nossa questão, ela tem seu gabarito errado, tá? Quem marcou errado acertou a questão. Porque hoje, de acordo com a atual redação, a LRF permite, sim, mesmo para quem estiver no excesso, contratar operações de crédito em 2 situações. Para redução da despesa com pessoal e para, agora não é mais refinanciamento, gente, e para o pagamento. Então é no pagamento da dívida mobiliária e não no seu refinanciamento. Faz diferença falar pagamento da dívida e refinanciamento da dívida? Faz. Então vejamos, o item está errado, né? Não é refinanciamento, deveria ser pagamento. Como eu disse, a Lei de Responsabilidade Fiscal sofreu alteração recente. Nós tivemos a Lei Complementar 178 de 2021, que mudou a LRF lá no seu artigo 23. E antes, deixa eu primeiro te mostrar como é que era a redação. Esse aqui, ó, esse era o inciso 3. Antes, para quem não alcançava a redução no prazo, que é de até 2 quadrimestres, né? Reduzindo no mínimo um terço no primeiro deles, antes quem não alcançava essa redução e enquanto estiver no excesso, não poderia, dentre várias sanções, né? Olha o que não poderia, contratar operações de crédito, isso não mudou, contratar operações de crédito. Aí vem a ressalva. Como é que era a ressalva? Salvo as operações de crédito destinadas ao pagamento ou ao refinanciamento. Ao refinanciamento da dívida mobiliária, que é a dívida com emissão de títulos. Tá? E hoje, como é que é hoje a redação nova? A redação nova, vigente, que está ok, porque essa que está grifada por cima está revogada, tá, gente? Diz que, ressalvadas, as operações destinadas ao pagamento e não mais refinanciamento da dívida mobiliária. Tá? Aí tem outra exceção? Tem. E que visem reduzir despesa com o pessoal. Essa já era assim, continua assim. Tá? Então, se liga na nova redação, porque ele pode cobrar isso na sua prova. Essa aqui está revogada. Então, não é mais refinanciamento da dívida, é o pagamento do seu principal, mesmo para quem estiver acima do limite. Lembrando que refinanciamento da dívida mobiliária é um conceito dado também pela LRF no artigo 29, inciso 5, que significa você emitir título para pagar o principal de uma dívida já contraída, mobiliária, mas acrescentando a atualização monetária. Tudo bem, pessoal? Então essa foi a nossa questão de número 3, né? Aí no seu caderno de simulado tem uma outra ordem. E vamos à última questão para fechar a nossa participação. A respeito das normas gerais de direito financeiro estabelecidos pela Lei 4.320, julgue o item subsequente. E diz assim, o controle da execução orçamentária compreenderá a fidelidade funcional dos agentes da administração, que são responsáveis por bens e valores públicos. Certo ou errado? Item corretíssimo, né, pessoal? Tá correto? É praticamente a redação lá do 75, inciso 2 da Lei 4.320. Você que estuda para a área de controle já o tem de có, não é mesmo? Então tá aqui no seu inciso 2, a fidelidade funcional dos agentes na administração, tá bom? E para complementar e fechar aqui redondo, eu trouxe um print do site do Senado Federal que traz o conceito de controle da execução orçamentária conforme estabelecido aqui no item, né? Controle da execução orçamentária. E aí você pode fazer a leitura aí com calma, printando e lendo para agregar ainda mais ao conceito. Então, gente, assim encerro a minha participação, tá? Quem não nos segue ainda, tá aqui a rede social. E fique com o próximo professor, com a próxima disciplina. Eu espero que você esteja aprendendo, desenvolvendo, progredindo em cada simulado. E teremos vários outros até a véspera da sua prova. Não perca, sempre aqui transmitido no YouTube do Gran Cursos Online e também disponibilizado na plataforma, claro, com data anterior, para você executar, fazer o simulado e treinar e ver como é que está o seu desempenho em cada disciplina. Forte abraço, boa correção com os outros professores. Tchau, tchau. Salve, salve, pessoal. Tudo bem? Sejam todas e todas muito bem-vindos e bem-vindas. Eu sou Glauber Marinho, ministro de Conteúdo de Ética na Administração Pública. Esta é a correção do nosso segundo simulado, Tribunal de Contas do Estado de Santa Catarina. Temos aí 2 itens. De olho na tela, por gentileza. A primeira questão, civilidade se caracteriza como uma disposição para tornar as relações sociais mais fluentes ou menos ásperas. Quanto mais conflitivo ou competitivo se apresenta o contexto das relações interpessoais, mais se fará necessária essa qualidade humana. Possibilidade como sinônimo de amabilidade, afabilidade, de urbanidade é exatamente termos habilidade nas relações interpessoais para torná-las mais harmoniosas, tá certo? Então, demonstrar civilidade é uma forma de fazer com que numa situação conflitiva nós ajamos aí como um agente mediador, atuemos dessa maneira e possamos fazer com que haja uma maior harmonização nas relações interpessoais, principalmente no contexto de prestação de serviços públicos. A referência do conceito de civilidade, nós pegamos o material da ENAP no repositório disponível na internet a respeito de do curso de ética no serviço público, três módulos, tá certo? Material curto, eu recomendo que você faça a leitura por conta de ter sido bastante utilizado pelos bancos para elaboração de questões na nossa matéria. Lá, eles dividem aí a civilidade entre prestação de contas e espírito cooperativo. Prestação de contas, tudo que fazemos, isso inclusive está disposto nas normas de natureza ética, né? Jamais retardar a prestação de contas, porque é uma condição essencial para a gestão de bens e direitos e serviços da coletividade do cargo que nós exercemos. Então, essa prestação de contas, ela pode ser associada a uma interpelação de alguém em relação à decisão que nós tomamos, e precisamos atuar de maneira respeitosa ao responder essa interpelação, tá certo? Gostando ou não gostando de quem seja o nosso interlocutor. E no aspecto de espírito cooperativo, nós temos que atuar como mediadores, né, em situações conflitivas. E isso não significa que devamos, né, abrir mão de princípios éticos, muito pelo contrário. Sempre artigo 37 como referência de atuação das ações que nós empreendemos. Então, de olho na tela, a questão de número 1 está correta, e a gente vai ali para 2, que diz o seguinte: na gestão da coisa pública é preciso prestar contas, né? Um dos critérios lá da civilidade. Desse modo, ao justificar decisões, deve-se ter abertura para o contraditório, porém de maneira respeitosa, gostando ou não de quem promova a interpelação. O item está correto, está aí a nossa fonte. Civilidade é a disposição de tornar as relações mais fluentes, menos ásperas. Quanto mais competição, conflito existir no contexto das relações, mais necessária será a civilidade, tá certo? Principalmente quando se trata do Estado como mediador desses conflitos. Aí ele justifica isso por meio da prestação de contas, que seria justificar publicamente as decisões, ter abertura para ouvir interpelações, críticas e sugestões de maneira respeitosa, independentemente de simpatia pessoal ou antipatia que nós tenhamos pelo interlocutor, tá certo? E o espírito cooperativo coloca a civilidade como uma forma de acomodar as diferenças, ter abertura para o multiculturalismo, compreender a necessidade de apreço à tolerância, tá certo? E aí ele fala que essa qualidade é fundamental para os processos de mediação, e além disso, ele diz que esse material, que quando nós temos aí um conflito, há uma tendência de ampliarmos aí o campo do atrito, tá certo? Então, nós precisamos ter uma cooperação para estreitar as possibilidades. Ter espírito cooperativo não é promover a conciliação a qualquer preço, ferindo os princípios éticos. O contrário disso, credencia o agente público para que promova de boa vontade ações que sejam construtivas, belezinha? Esse é o conceito de civilidade, considerando a prestação de contas e considerando o espírito cooperativo. Está aqui a fonte utilizada pelo professor, e eu espero que vocês tenham acertado. Estou à disposição para aquilo que for necessário. Fiquem todos com Deus, paz e bem. Até uma próxima oportunidade. Um abraço, tchau. Agora sim, estou cá, posicionada aqui diretamente dos estúdios do Gran Cursos Online. Cai uma chuva bacana, dá para ver o céu aqui fechado, mas nada impede a correção do nosso simulado. Juliano, coloque na tela, por gentileza, nosso primeiro item, o item de número 39. Agora eu, professora Rebeca Guimarães. Vamos falar um pouco sobre história, geografia, algumas curiosidades sobre o estado de Santa Catarina. Vamos para o item 39. Ainda hoje, no território catarinense, habitam povos indígenas de diferentes etnias. Entre eles, temos os Kaingang, os Xokleng e o Guarani. Os Guarani. Os Xokleng, né, que não é nem show, é sou, né, mas enfim, a gente lê show aqui, mas os Xokleng vivem em apenas duas terras indígenas, na região do Alto Vale do Rio Itajaí e no norte do estado. E os Kaingang ocupam atualmente 5 terras indígenas na região oeste do estado. Perceba você que esse é um item sobre etnia. Então é importante que nós estejamos atentos a essa questão étnica, né, e no estado de Santa Catarina, para que a gente possa não apresentar, né, nenhuma dificuldade na hora de resolver as provas. Então, quero inclusive trazer aqui uma notícia. Juliano, obrigada. Traz aqui comigo, minha internet não está colaborando muito, julgamento sobre terras indígenas em Santa Catarina está pautado para sessão no Supremo. A Procuradoria-Geral do Estado de Santa Catarina vai representar o Instituto de Meio Ambiente de Santa Catarina num julgamento de recurso extraordinário que trata sobre terras indígenas e que tramita no Supremo. A sessão está marcada, né, foi marcada para esse ano, dia 24 de agosto de 2021. Na verdade, foi marcada para o dia 25. E aí, deixa eu colocar aqui, a ação requer a reintegração de posse de parte da Reserva Biológica Estadual do Sassafrás, no município de Itaiópolis, no Planalto Norte Catarinense. Então aqui é dito que em 2009, cerca de 100 indígenas invadiram parte da reserva, que é de propriedade do Instituto de Meio Ambiente. À época, a Fátima, né, que é a Fundação de Meio Ambiente de Santa Catarina, buscou reaver a área, enfim. Então você nota que também há um litígio, nós temos situações ainda de conflito com comunidades indígenas. Mas o que é importante é que a gente localize essas 3 comunidades indígenas no estado catarinense. Quando se fala do litoral, aí a gente fala dos Guarani, não Guaranis, nunca se coloca no plural, tá? Então, no litoral temos os Guarani. E quando se trata, né, de uma parte mais ao interior, mais ao sertão do estado, lembrando que sertão é tudo que está mais adentro, né, é uma área sertaneja, aí a gente tem os Xokleng e os Kaingang. Então é importante que a gente fique atento a essas comunidades indígenas e a esse litígio também, que eu trouxe essa notícia aqui de atualidades, né? Santa Catarina vira protagonista da discussão do marco temporal de terras indígenas. O Supremo Tribunal Federal retoma a votação que se baseia num pedido de reintegração de posse apresentado pelo governo de Santa Catarina. Então a gente sabe que havia ali uma discussão no Supremo sobre a reivindicação da posse de alguma terra por parte de comunidades indígenas, e o marco temporal, ele previa, ele preconizava que a comunidade tinha que comprovar que ela estava ali, né, pelo menos a partir de 1988. Né? Então, isso aí já foi derrubado, né? O marco temporal não se sustentou. Então tá, aqui está dizendo que O que está sendo julgado no Supremo é uma ação de reintegração de posse contra o povo Xokleng, né, o Xokleng, referente à terra indígena Ibirama-Laclanyon, né, onde também vivem famílias de Guarani e de Kaingang. Então é importante que você saiba da presença dessas três tribos indígenas no estado. Joga aí, né? Joga aí, porque item 39 ficou então certo. Item 39 certo. Vamos para o item 40 para a gente finalizar. Durante a Revolução Farroupilha, ou também chamada Guerra dos Farrapos, a então província de Santa Catarina foi tomada pelo exército farrapo, estabelecendo-se em 1839 a República Juliana, que tinha como capital a cidade de Lages. Errado! No finalzinho, um erro aqui, Laguna. E por que se chama Revolução Juliana? Porque ela foi dia 24 de julho de 1839. Olha, só para deixar claro, em 1831, Dom Pedro I, o primeiro imperador do Brasil, falou: tchau, estou voltando para Portugal. E aí o Brasil falou: mas e agora? Quem vai nos governar? Ele falou: meu filho de 5 anos, tchau. Claro que o Brasil não admitiu que o pequeno Dom Pedro II, aos 5 anos, assumisse o controle do país. É a partir desse momento que instaura-se o período da regência, onde nós então aguardamos a maioridade de Dom Pedro II para que ele possa assumir o Império do Brasil. Durante o período da regência, muitos conflitos, muitas revoltas acabaram ocorrendo no Brasil, como, por exemplo, a Revolta Farroupilha, a Revolta dos Farrapos, né? Gente pobre, sofrida, que andava com farrapos. A gente também teve uma revolta no Pará, que é a cabanagem. Tivemos uma revolta na Bahia, sabinada. E tivemos uma revolta no Maranhão, a balaiada. Quando tivemos, então, a Revolta Farroupilha, o território de Santa Catarina foi invadido, né, por Garibaldi, Giuseppe Garibaldi. Então nós tivemos a invasão, né, ele invadiu por mar, nós tivemos a invasão do território de Santa Catarina e a República Juliana foi proclamada, sendo sua capital Laguna e não Lages. Portanto, os dois itens estão aqui resolvidos e você sabe que esse, né, é um dos primeiros aí, dos vários testes e simulados que a gente vai realizar para que você possa, né, passar pelo fogo, para que na hora da prova, como é que a gente fala aqui, Juliano? Treino difícil? Hã? Treino difícil, jogo fácil. É para isso que a gente trabalha, para que o seu treino seja difícil e o seu jogo fácil. Obrigada aí pela presença de todos, obrigado aí, né, ao Blount, né, mandando beijos aqui para mim também. Então, até a próxima, tchau!